Ben, Nur, Ben, Nur, Ben, Nur, Ben, Nur, Ben, you're. Aê! Ei, meus amigos, caralho, parece que eu não saio desse estúdio, cara, tem o. Ah, voltou, né? Caralho, eu tava aqui ontem, anteontem, aí gravei um negócio com a mulher, dei um beijo, aí todo mundo falando. Isso não foi aqui, né? Isso foi em outro lugar. Foi, mas tudo dá na mesma, né? Tudo é podcast, né, cara? Só virou um podcast, tudo é. Todo dia é um podcast é, gigante, já deu, né, cara? deu, cara? Porra, por que, que não tem uma lei logo aqui? Porra, irmão! O <laughs> que que tá vendo, cara? Quer desestruturar nosso esquema, cara. O cara quer desmonetizar o vídeo no começo dele já, cara. Porra, mas tudo bem. bem grande Murilo lá. tá aqui com a gente hoje. É quem vai falar, mas antes vamos dar uns recadinhos. Ah, tá tudo bem aí com você? Acho que já era isso, Your. né? E Tudo que, bem? Acho que a sua, sua. Tudo bem? Teimosia com isso já estragou qualquer coisa. Vamos clima. inventar outra coisa? Manda sua sugestão aí nos inboxes. Manda sua inbox, sugestão, No inbox? Cara. Não, no negócio aí. Oh, Comentar embaixo aí do vídeo. Para quem tá vindo aí, é a primeira vez. Esse é o Benhor Podcast. Eu sou o Yuri Moraes, esse é o Bento Ribeiro. Esse é o Benhor Podcast podcast que taca pimenta na titia. Esse aí, você gostou? Caralho, cara. A galera muito desrespeitosa, cara. Vamos dizer, uma coisa que precisava entrar na moda de novo, cara, na juventude, é uma coisinha chamada respeito. Quando você tá no humor, num programa, fazendo um stand-up, aí tudo bem, cara. Porque aí é brincadeira. Você uhum. pode ser desrespeitoso, porque você só tá brincando, entendeu? Mas na vida real, porra, vamos acordar. Caramba, bom, cara. Não se fala pra Brasil. passar pimenta bom, na titia, passou pimenta na vovó, quem que fala isso, cara? Quem que fala isso, cara? Num círculo cara? social de gente normal. Porra. Então, por que você se acha no direito de vir aqui e falar pra eu passar pimenta? Seja lá o que essa expressão significa. Porque eu nunca falei isso na minha vida, passar pimenta <risos> como <risos> jeito de passar aí com alguém. É, tá bom, pessoal. Esse aqui é o Bemer Podcast. Hoje nosso convidado é o grande Murilo Cox. Finalmente, cara. Chamamos desde o começo, desde que abriu esse podcast aqui, a gente abriu a porta, a gente cortou, a gente falou, Murilo vem aqui, ele falou, uma hora eu vou, e daí... Não. O cara falou, gente... vai lá no, é. no meu programa, que aí eu, no, no dia seguinte eu vou no de vocês, tá, Não. a gente faz essa, brincadeira, essa trocazinha, <laughs> um ano depois, a coisa aconteceu. E é assim, porra, a gente trabalha oito anos juntos, já conhece o Murilo quase uns dez anos, um amigo assim, cara, mas ele tá vindo aqui por amizade? Não, porque provavelmente ele vai lançar algum show novo aí, ele ah, quer divulgar. É. Na... Em todo lugar que ele puder divulgar, né? Velha, Esse é o grande Murilo. A velha tática do show business. Né? Mas é isso, vamos dar os recados e começar? Claro. Porque... Mas o Murilo eu gosto dele, sabe? Por eu quê? Porque gosto. ele não fica tentando ser engraçadinho o tempo inteiro, é. entendeu? Isso é humorista Murilo, tenta ser engraçadinho o, Murilo, o tempo o inteiro. O inteiro, nunca sabe. é engraçado, né? Isso não, que tá ele dizendo. é assim. <laughs> Mas não fica com essa persona meio, sabe? Você é comídia o tempo inteiro. É, o Murilo né? ele só quer ser amigo do pessoal que anda de bicicleta. É. <laughs> Vamos destrinchar aí vários assuntos, hein, que estão na boca do povo pois hoje. É. Hein? Pois é. Também que você me lembrou. A Trick Maia cortou relação com o Murilo totalmente <laughs> quando teve isso aí. Thunderbird tava com raiva. Aqui. <laughs> Falou várias coisas. Mas tá, antes da gente começar, só. Show, sábado, nosso primeiro show, Clube do Minhoca, especial de Natal. Link, o Tony vai colocar aqui pra comprar. Diretaço lá. É... Aliás, só online, já esgotou já, presencial. Meu Deus. O que mais que a gente tinha pra falar? Canecas, ó. Só até, comprar, galera. Só até o fim da semana também tem o link aí. Nossa assinatura começa no sábado, então tem um grupo de Telegram aí pra você seguir se você Sério. tá interessado em receber um desconto nisso. Tem mais alguma coisa que a gente precisa falar? Cara, vamos. Acho que não, né? Vamos fazer desse Natal um Natal melhor para gente ah. e para vocês também, porque quem ajuda, se ajuda. Ah. Então, se quando você ajudar a gente, você tá se ajudando indiretamente, ajudando a gente. Então, vamos botar essa ideia natalina na cabeça, pô. comprar uma caneca, dá para dar com pimenta para sua titia, seja lá o que signifique, entendeu? Uma caneca <laughs> com pimenta. Mas vamos, pô. Tá bom, então vamos começar, então, Tony. Você tá na linha, Tony? Como você tá, cara? Você tá bem, Tony? Você tá legal? Tô bem, tô aqui. Legal, então vamos tacar pimenta na Titia aí, Tony. <laughs> é, meu... Paulo para todo mundo. Em. E aí, Murilo. E aí, Murilaço! galera! Finalmente, beleza, cara! Veste, Obrigado Porra. aí pelo convite. Aí Logo, logo que vocês chamaram, já vim, já deu jeito e corri para cá. Obrigado. De um dia pro outro, estava aqui, né? Foi ah, é. só oito meses, né? <laughs> Passando passa pescar de ódio. 2021 foi veloz não foi? Caramba cara Ai, e foi aí, foi mal aí, foi mal aí. Tudo bem? bem cara, tô tranquilo aí né? É, não sei como é que vocês descobriram aí que eu vim lançar. Mesmo. <risos> <risos> Cara, vocês, vocês entenderam direitinho, né? É, cara, mas, eu. Vou tirar esse fone que eu consigo escutar vocês daqui dessa distância. Não sei de onde que eu tirei isso, talvez porque eu trabalho oito anos com você, né? É, é verdade, né? E eu acho que eu sei como funciona a gente um pouco. Eu tava percebendo, né? Como, é. como funciona. Mas é isso aí, mas tá tranquilo, pô. Fala pra vocês que o podcast acho que o que mais eu mais escuto é esse aqui, viu? Sem querer puxar saco, né? Não. Porque Eu chuto muito também. Aqui dos que tem, eu mais é verdade mesmo? Você fala. É isso verdade em todos, mesmo. É? Não, não. Fui ontem lá no bolo, nem falei isso. É? é... Ah, você tá vendo só? Eu gosto mais deles do que de vocês, mas de podcast. Tá é... vendo? Oh, Tica Caraca Cast. Como que eu não sei. <laughs> Alguém sabe falar o nome desse podcast? Eu nunca consigo oh, falar. Tica Ticaragatica Cast. Eu, é, eu não sei se é assim. Eu sei que a expressão que eles falam é Tica Ticaragatica. Tá. Eu acho que é o cast no final. Mais não. Dólar. A gente, porra, a gente se encontrou, acho que. É. é... Você lembra lembra daquela, uma vez quando você foi gravar o Prêmio Multishow de Humor, lembra? Ah, o prêmio, sim, o Prêmio Multishow, caralho, foi maneiro, não foi? Foi, foi legal mesmo. Já achou pô. mesmo? É, não, não. Que assim, é, o, o dia eu acho que foi legal, porque vocês estavam lá, era legal encontrar a galera, é, é, mas, mas ser tu jurado lembra? mesmo é. é uma bosta, né? É. lembra de... Eu lembro pouco, eu lembro pouco. Eu lembro que você sentou do meu lado lá, não, na gravação. Na lá. gravação. Ah, ah, e depois no carro a gente ficou trocando ideia no carro de volta, mas, é, mas eu... durante o show, eu me lembro que você fala Você fez de um jeito engraçado até. A, né? a, o jurado? É. Eu lembro que eu, eu tenho. Eu, eu acho horrível julgar uma pessoa de verdade. Então, aí ah, você tipo, não fez isso de é, eu não claro De verdade, é, nunca, é. né? Então eu elogiei todo mundo, era isso. Eu elogiava todos, pra mim é sim, pra mim você é assim. A pessoa horrível, caralho, eu quero ver um pouco mais daquele. Por exemplo, um... um o, o, qual é que, quem é que tava no dia? Eu nem acreditei, parecia brincadeira, velho. Puxa, é, Antônio cara. O Antônio Celso do Pato Donald. Isso. Lembra? Antônio <laughs> Celso do Pato Donald, mano. Esse cara é relíquia da comédia, assim, de, de bar, de stand-up. Até eu lembro dele lá no Tom Cavalcante, imitando o Pato Donald mesmo, lá naqueles primeiros concursos. Aí. Só que, eu acho que o primeiro show em stand-up em São Paulo que eu fiz foi com o Antônio Celso, lá perto no, no de um metrô, assim. Aí quando eu vi ele, eu não acreditava. O Antônio Celso está na minha frente, eu tenho que julgar ele? E o pessoal às vezes até zoa ele, né, mas eu só elogiei, falei, caralho, o Pato dono de é uma das coisas mais maneiras, faz o Pato ali na praia. Eu não lembro, eu fiquei pedindo qualquer coisa, assim, entendeu? Sim. Só falei bem de todo mundo, é, não dei voto negativo pra ninguém, assim. E, e qual aí, era? que ficou para para é. Natália Klein derrubar é. alguém no final. Mas qual coisa. era o negócio do Multishow? Você já, já fez coisa pro Multishow? De onde é que veio a ideia de você? E eu, lá... eu, eu não lembro é, Você ia até algum embrião fraca. de projeto lá não, como eu, eu, eu cheguei a, a ter um projeto lá que foi com Tatá, com a banda Renatinho hum. que era eu Maurício o, o Nil e o Marcão que era for, era o piloto do, do Lady night né então é, um eu... show lá né isso, é. foi, foi esse piloto do Lady Night aí, entendeu? É, uhum. Foi o Renatinho ali, então a próxima temporada já, já virou Lady Night. Eu acho que foi mais ou menos nessa época aí, imagino. Então eu tava mais próximo do Como que Multishow. Como você consegue fazer isso, Murilo? O quê? Pô, você tem um especial no, de stand-up no Globoplay, você trabalha no SBT. Eita! Tá fazendo um talk show que no, no que SBT, no você faz um talk show no Multishow. Como que acontece isso? Caralho, eu tá... acho que ninguém assiste nenhum, né? <laughs> E ninguém sabe um onde ter lugar nenhum. Não tem, não tem um negócio assim: você tem uma cláusula que você só pode trabalhar num lugar assim? O SBT é maneiro, né, velho? <laughs> o SBT fica. Tem que agradecer mesmo. Caralho. Porque eu perguntei: pode fazer programa muito show? Eles olha, a gente não tem. TV a cabo, vai lá, guerreiro. Se <laughs> quiser. Aí, ó, vou fazer. Ó, o Globoplay aqui, pode botar o show no Globoplay? A gente não tem streaming. Pô, demais, fecho, né? que é demais. Por que ser tudo assim, mesmo né? Mas que que a... é, é. Porra, porra, dano, não vai ficar, pô, podando, não. Trabalha aqui, não pode trabalhar. Fofé, foda isso é. aí. Trabalhar, né? É? Não, nem compete. Eu acho que não vai competir em nada no final das contas, assim. Ninguém quer é. ver programa da Renatinha vai deixar de ver o de noite. Não, é, não é nenhuma. lógico. Acho que não tinha audiência nenhuma. É... Mas se não fosse no de noite, onde que tu acha que tu, o que que você acha que você faria na TV, assim? O, uh... Pô, pior que eu podia ter em qualquer merda, né? Esse que é meu medo. É, né? Não, mas então, mas o que, que você acha que combinaria contigo de fazer? Um ah, programa é? seu arma, ah. Tá num. Seri... montar um grupo? Pô, acho que o mais, mais provável é. ia tentar fazer algum programa no Comedy Central lá. Fazer alguma coisa. Né, ou com amigos, assim. Já então, não... rolou um papo de você, de repente, substituir o gentilha? Não rolou um papo desse? Não. Se ele se candidatasse a presidente. Ah, e aí. eu ia tentar ficar puxando o tapete, né? Eu ia tentar fazer alguma coisa assim, mas não. Não, mas vamos dizer que, hipoteticamente. Ah, isso aí não aconteceu de verdade. Ele começou a fazer o de noite com o Murilo Couto, é. dentro do programa, e a galera começou a comentar. Isso. Sim, mas vamos dizer num cenário hipotético. E foi na mesma época que ele é. começou a falar do, do, é. do presidente. Sim, então. mas vamos dizer num cenário hipotético, hipotético. onde, vamos dizer, aconteceu. O Sim. Gentili resolveu Sim. se candidatar e tá em campanha e falou: foda-se esse programa, tchau. E aí a galera do SBT falou: caralho. Tá entre você e o Léo Lins, cara. Um de vocês a gente vai botar. Eu dei gladiar, não, um de vocês a gente vai botar pra continuar o programa, porque o programa vai continuar. É, cara, se vocês dois você, disserem. Você não. ele considerou o Diguinho. Que eu acho <laughs> de cara até, né? Mas... não sei. Mas sei lá. verdade. Mas... mas aí a galera falou, cara, se vocês recusarem, o, o, o Gentil já deu a benção. se ele, qualquer um quiser pegar. Se topava ou não. <coughs> não, ele falou que. Deixa, é. É, falou tudo bem. Se algum de vocês assumiu o programa, ele tá tranquilo, ele não, não, não vai ficar puto nem nada. E só depende de vocês. Vocês aceitam carregar o legado para frente ou tentar? É, acho que é um dever, né? Que eu não que cumprir, né? Cara? <laughs> É, aqui, é no meu lugar, se alguém tem que levar pra frente, acho que sou eu mesmo. É. Mas, é, de todas as opções no Brasil. Só que eu não, eu não me animo muito com essa, esse cargo de apresentador de talk show. Acho pesado pra caralho. Você tem que entrevistar todo dia gente. Vocês estão aqui fazendo isso aí. Foda, deve cara. ser um inferno, eu não sei. Não, não, é ser. maneiro, mas assim, chega num momento, cara, que você não sabe distinguir o que é. Aqui. No podcast, ainda que é várias horas, você não sabe distinguir que, que, onde que eu falei coisa na vida real é, e onde que então, eu falei aqui. Porra, é sabe? isso mesmo. Você fica meio maluco. Velho. Porque são horas também, não existia é. isso, né? É. Isso é uma parada é, nova. É, quatro cara, horas cara, de conversa, cara. caralho. Eu odeio conversar mesmo, assim. Não é. é uma parada que eu acho legal. Conversar, encontrar é. com a pessoa, você perguntar, aí, caralho, Pô, mal, não me interessa. Tô... O de noite com o Murilo Couto ficou engraçado pra caralho. Pica, eu estava cara, cara. até falando aqui atrás que Pô. tinha que continuar isso é, então, com o um programa todo. Mas aí você vê que não é uma conversa, é só idiotice. Né? Isso é Cara, eu vou te falar, eu também tenho isso. Um, o, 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 eu posso te adorar, adorar você, mas para mim é um pesadelo te encontrar na rua sem querer. Não, é é, é, eu pra, eu não, é eu, isso mesmo. Não é, tem a ver com não gostar da pessoa, é, não é a situação é, eu mesmo. Tipo assim, eu não planejei te encontrar na rua e ter que parar para, sabe, ter uma mini conversa Ixi, com você. Nossa, que dor, mano! Que dependendo do seu astral pode querer ramificar para, vamos. Tomar um café ali, ah. aí. aí é, tipo assim, eu também. Eu, e não é a questão de eu não gostar isso, da pessoa, só daquilo, que na minha rotina mental aquilo tava. não, não tava, era, não fazia parte. É, e, isso. E, e joguinho, voltar né? pra é. da casa e é. acabou. Eu tava fazendo, é, fazendo uma viagem rápida, não tinha. Tu desvia assim se tu vê alguma pessoa que tu gosta, mas tu. Eu tento, cara. Eu, <laughs> eu passo. Não, é, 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 não sei se eu sinto orgulho é, disso, mas não, eu é. Eu, eu, eu dou assim. Eu dou aquela assim: eu olho pro lado e tento sabe, eu vejo, né? Aí nunca dá pra saber se a pessoa também te viu e isso. fingiu que não te viu. Inclusive, ontem dúvida, ele, ele passou pelo Igor Guimarães e não. Ele não... <laughs> <Porra> aí, <amor. risos> e ele passou e ele falou: Pô, será que ele me viu? Será que eu não vi Ele não voltou. <laughs> Vamos é. torcer pra que ele tenha é. visto. Isso né? aconteceu. Eu só, eu só percebi que era ele quando, ele quando a gente passou meio assim eu olhei, entendeu? E aí eu percebi. Mas ele tava com a cabeça baixa Um <laughs> jeito que eu não sei se ele me viu Também e deu aquela que disfarçada que vi, verdade, é, ou se ele realmente não me cara, viu. Eu, só... eu marquei o Igor no podcast ontem, inclusive. <laughs> que é o dia que o cara mas foi, mas foi em gravação? Alguma coisa de gravação? Não, rua na mesmo, rua, rua, rua. rua. rua, rua. rua, é. rua nessas, tu ficaria dessa. ofendido se tu percebe que alguém fingiu que não te viu? Tu ia ficar chateado? Não fico, ficar eu liado. acho melhor, filho, dá uma mistura de. Dá uma mistura assim de. Que merda com. Uma, que uma espécie de alívio. É, sabe? Que cara. merda que, porra, o cara não quis me ver um pouco. Mas é rápido, aí continua. <laughs> Ai, que alívio, ainda bem, cara. Porque vamos ser honestos, ninguém queria isso. É. <laughs> é Mas, melhor para nós é. dois, é, não é? Show, é, não, essas paradas, convenções sociais. Ui, nossa, como tá? Aí eu já eu acho muito difícil mesmo conversar, assim, porra, aniversário, eu acho o maior problema, porque tu vai tendo mini conversas com muita gente que tu nunca viu há muito tempo, um monte de grupo diferente, caralho, eu acho muito complicado. Aí eu lembro que eu morei com o sarro uma vez no Rio, né? Um tempo o uhum. Sarro morou lá em casa, eu nunca nem chamei. Mas ele foi dormindo, né? Por meses. É, e... e aí eu via ele conversar com as pessoas, eu admirava muito, porque o Sarro é muito bom, mano. Ele puxava uma conversa, parece que ele tá vendo o Instagram da pessoa. Ele sempre tem alguma coisa pra, pra puxar e eu ficava olhando para ele, assim, como um, um tutorial de, de papo, mini-papo. Aí eu, várias. Eu acho que foi o melhor tempo que eu tive de conversa, assim, que eu imitava o Sarro quando eu, quando eu lembrava. Aí agora, mano, tá foda mesmo. Uma ruim complicado. também é. Quê? Uma ruim, um encontro ruim também, sou eu e minha namorada, você e sua namorada, ah, sem querer. É, puta, é, é, porque puta. aí é. Beijo, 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 beijo. Caralho, cara, um festival de beijo. E aí, se rola despedida logo na sequência, pior ainda, porque repete a rotina. Beijo, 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 mão, mão. Caralho, cara. Ruim dobra, nem dobra de porque... tamanho, é maior. E uma das coisas positivas que eu achei da pandemia, se é que, que tem alguma, mas. Era que ia acabar essas. Era muito bom. Esses apertos de mão, esse negócio. É, é parada era de estoquinho é. é a melhor coisa. É, cara. Eu É, eu muito também. legal. Mesmo. Agora, hoje eu fico na dúvida. A pessoa às vezes vem com soco, com a mão. É, não... tudo, deu um soco e eu te dei a mão agora. Eu já fiquei meio sem graça. <laughs> Porra. Aí o cara sentiu que eu forcei o bem. É meio que um, um assédio é, de mão. Eu não mão. sei, eu não sei direito. Mas é, eu, é. eu achei que ia. Que ia a gente ia padronizar algum tipo de cumprimento. Lembra do Demolidor, do, do Stallone, esse filme? Não, não Demolition não Man, acho. que tem o Wesley Snipes, que ele vai pra um futuro. Não lembro. Ele é congelado. Como de não ver filme, Desde o início. Eu só de falar se tivesse Stallone, eu acho que eu não lembro nenhum. O Bruno nunca viu é, Star Wars, não... nunca viu nada. É, não... é, Star Wars eu vi esses tempos, mas tipo quando eu fui é. entrevistar os caras. Tipo, Caralho, eu vou entrevistar o Star Wars. Deixa eu ver o 4, o 5 e o 6 aqui. Nem era nenhum dos... Okay. Eu sou muito ruim de filme. Não lembro nada. nada. Da... E o que eu vejo, eu não lembro também. Co começo da pandemia pandemia, cara, você fez um vídeo que eu sempre lembro desse vídeo e rio sozinho, que é Puts. você, puta, você, quero ir na padaria, quero ir na padaria. Ir na padaria. <laughs> no, no começo da pandemia, é, mesmo, né? Pelo, cara, cara, cara tá acho aliado. que era o sentimento de todo mundo, cara, daquele momento. Quer ir tudo, numa padaria. É. Porra, e é o único lugar que eu vou mesmo, na é verdade. Vários <laughs> dias, assim, quando eu tenho as folgas, são meus dias preferidos, né? É. Aí é padaria... E aí, eu vou ficar em casa até amanhã, na hora de ir na padaria de novo, entende? <laughs> e aí, teve, foi gravando os Terminadores do Além, que eu chegava cedo em casa, eu tava com metade da barba quando a gente gravou Puta o filme lá, velho. eu tava com metade... Eu tinha muita vergonha de estar assim, né? Então, eu ia na padaria, era mó ruim, todo mundo ficava olhando, não tinha máscara ainda. Eu sentava na, na, na parede, porque as pessoas só me via desse lado aqui, entendeu? Aí, aí foi quando eu descobri que a padaria também entregava em casa, nossa, nunca mais vou sair da minha casa. Quanto tempo velho? você ficou com a barba desse jeito Foi, eu acho que um mês e pouco, que foi o tempo de Caramba, graça do é, filme. Que bosta, juro, né? Foi o tempo da Copa. É, aí foi, acho que foi isso, um mês e pouco, com metade da barba. Que arrependimento, viu? Um arrependimento muito grande. Quando o Danilo falou, ele falou rindo assim, caralho, tu vai ficar com a minha barba. Eu já não achei nem um pouco engraçado assim. É, puta, velho, não vai ser muito bom, não. Mas eu entendo a graça, né? Eu entendo, realmente. Aí, quando eu vejo o filme... Que eu fui meio inteiro no escuro e, e tinha sangue na minha cara, não dá pra ver que eu tenho meia barba e é foda mesmo. Quais, é, quais muito... são as coisas que você se arrepende do de noite? Você fala, porra, se fosse hoje em dia eu não ia fazer isso nem fudendo assim. De arrependimento? É, porque a gente já zoou tanto, cara. É, nos tá mestres mandou, nos é. bagulhos. Não, os mestres mandou é o que mais me, me irritava porque o, o, os castigos eram muito diferentes, né? Pô, cara, cara, o, seu, é o seu tem o melhor castigo de todos os tempos. Carro. carro. Que é o do carro. O do carro eu acho é melhor carro. também. É o melhor. O do carro eu não me irrita não, porque eu acho muito bom mesmo. É. É muito engraçado, é muito engraçado. É risco de cadeia, de verdade, né? É. Essa brincadeirinha legal. É pra... Sabe a coisa do carro meu? A não? Tá esse eu não, mas eu, eu já, acho que eu já contei aqui boa. quando o Léo veio. Mas para é. quem não sabe, assim, esse a gente é pegou mesmo. o carro do Murilo escondido. Achado. Ah, eu lembro. Agora. E daí a gente adesivou o carro dele inteiro com foto. dele. só o Murilo do de noite, se você vê buzina e tal, o que. sou o famosão da TV. É, sou o famosão da TV. Ele ficou putassa. Que lá. Ele falou: não, mas calma, tem mais uma surpresa. Ele sobe o vidro, tá escrito assim: foda-se a polícia. E dele. uma planta de maconha, assim, ó. Ai, nossa, que suave, hein, gente? Que leve. E aí o Murilo parou o carro no dia, né? Porque não foi pro ar é no mesmo dia, né? Não. E daí eu separou o carro, não sei se foi na casa da Ju, o que foi? No Ventura. É, foi no Ventura. Ventura? E é. daí meu primo, que é policial, mandou uma mensagem, lembra? Falou assim, ô, oh, que porra é essa, Yuri? Ele já tava, na, tava no WhatsApp da polícia, o já seu tava, carro já. Eu soube pelos grupos de e polícia. E daí eu falei, não, a gente gravou pro programa lá, o mestre mandou tal, dele. Ah, pode crer, meu primo riu, porque ele gosta do programa. Ele falou, ó, oh, avisa pro Murilo que o é IPVA dele tá atrasado. <laughs> E eu descobri por aí, eu não sabia, não. Caralho, ele então me ajudou até. Porque os policiais pararam lá, ficaram. É, pararam lá, parou a viatura, ficou perguntando o que, que era. Aí eu lá uhum. do prédio vi assim o carro da polícia eu deixei, não desci. Aí um. O porteiro do prédio tava assistindo de noite e passou naquele dia. E ele falou: Ah, não, foi no. Acho que passou no mesmo dia, mano. Uhum. Por acaso. Que o cara que falou: não, acabei de ver aqui na, na TV, foi ah. pegadinha. Aí a polícia ficou mais suave, mas aí mandaram nos grupos. É, gente, pode ter mano. passado o mesmo dia, mas acho que desse tempo, né? Até. Foi, da uma gravação da manhã, sei lá, até chegar, que é um aí fiquei lá de madrugada, Caralho, nossa, véio. mano, foi uma bosta. Eu voltando assim, e o vidro tava fechado, porque tava chovendo, e aí a gente passando numa blitz, aí eu lembrei, assim, aí desceu, assim, a tempo. E minha preocupação era deles me pararem, né, tava escrito lá maconha, eles procuram no carro, aí eles acham, né, <laughs> entende? <risos> Pô, mas tu, tu não acha que, que tu, já, tu já devia ter Estragou? estrelado um filme, né? Não, não sei... Acentou o Léo Lins, por exemplo. Eles fizeram um filme, não sei se você falou. <laughs> e o Danilo? Calma aí, mas calma <laughs> aí. Mas eu tô falando assim, por exemplo, qualquer um. Eu tô julgando pela gringa, né? Mas quando você vê na gringa, é, os é. caras eles começam a fazer sucesso num, num programa de TV, ou num sitcom, ou num seriado. A galera começa a testar eles em é, filme. Coisas, né? É, em filme, assim, em longa, pra ver se o cara chama bilheteria também, sacou? Já que ele tem um público. Mas aqui não tem esse caminho muito é, assim então, mas... a, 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 assim os comediantes bombando é, pareceria natural do cara pegar o Léo Lins é. e botar ele num filme para ver se se Puxa, a galera é, dele, se tem, é, uma... é, não, tem não, um público. Nunca, né? nunca vi Tata Werneck, Paulo Gustavo estrelando filme. <laughs> não, peraí, mas, só... não, mas Tem que ser, tem que ser <laughs> de nível aí. Paulo é. Gustavo, Tata Werneck, Leandro Rasson. Não, mas aí só se você já vem é. da, da Globo. Da Globo, por mas alguma novela. Mas eu acho novela, que é esse, Globo, coisa... Coisa. não é? É, mas isso aí não. Mas é porque o cinema não que... é. Eu acho desenvolvido igual lá, que tem várias produtoras, vários caminhos diferentes. Eu acho que é só um mesmo, Globo, aqui, né? Parece isso. Mas tem a aí... Prime, tem a Netflix agora, tem a. É, é, Eu... vai começar a ter mais. O kibe fez um. um é, o porta conseguiu lançar é. vários, né? O é. kibe fez um da Prime aí. Eu acho é. que tem do Lobianco ah, lá, ou do Magelo. Eu sempre confundo eles. <laughs> É, tem várias pessoas que eu confundo, da Dona Labela com o com Paulo de mas aí ficou careca, ficou mais fácil. Mas tem várias pessoas que eu confundo. Eu acho que um deles também lançou uma parada de sair do armário, também pela é. Prime. É. É. Mas ainda é meu Globo, Multishow. Eu acho que o caminho então, é só esse é. aí. não para uma parada. só parada é fazer filme, você acha? Não, eu nem gosto muito de filme. É, então. não, não, não é, gosto, né? Mas também não teve o mas... convite. Eu não fiz porque eu não gosto mas do o filme, Lass, de convite Não, o lance, porque... eu falei isso quando eu vi os Terminadores do Além, o primeiro. Disse, Cara, você tá muito bem no filme. Você tá, uh. Tipo assim, o Léo uhum. e o Danilo mandaram uhum. bem dentro do que eles conseguem. Você é ator mesmo. Os, cara, gração, né, é, os caras são, <laughs> é cagado, né? Os são né? Ah, pô, você fez é, Fátima Toledo, você fez tudo, cara. Tomei não não tomar, adianta cara. mentir. É, Verdade, é. eu um chorei. Com Ma um dalinho. Mas assim, cara, eu, você regaçou, cara. Sendo que você tá putaço lá mesmo, não, assim, não, cara. Pô, você e... mandou benzaço. Você poderia ser um protagonista de filme, assim. Não. É claro, você vê o Ed Murphy, o Adam Sandler. Sei lá, a galera, eles é. começam como humorista em algum programa. Isso, é, é. E aí eles são testados e vê se chama. Outros não, não chamaram tanto o público e não, não foram. Não continuaram, só que fizeram um, dois, três filmes. É, o Cris Rock, Rock é um que fez um puta foi sucesso, pouco... mas um filme Num não foi tão. Filme, tanto, é, é. Filme, ele não arrebentou. Ele tanto. até fez filme, mas não, nunca pegou um forte, é, né? Foi isso. Aí, mas tentam, estão tentando, é, cara o cara é grande lá. Mas eu acho que, ó, no de Noite mesmo, aí já tem um. Um outro carimbo hum. ali de cancelado, de, de melhor não, não mexe, entende? Eu acho que tem isso, acho que é só Globo, mas, mas ali também ainda é mais delicado, com marca, com produtor. É, quando é o que... grupo inteiro do De Danilo, noite, Léo, o, o Murilo ainda consegue se safar um pouco disso. Que, é, tipo assim, de, é o do, do cancelamento rápido. ali. É. Fala, ah, o Murilo ainda dá pra fazer umas coisas, o resto da galera é, é complicado. Foda-se, a é. galera é triste. Mas por que será? Não, mas é porque é doido, eu tô. Né? Twitter, né? <laughs> ah, é, eu, acho, eu acho que é isso, cara. Que você, não. você não fica falando sério no Twitter, né? É, eu morro de meio de briga de, de entrar uhum. em confusão, de discutir a liberdade de, de expressão, uhum. eu tudo. Eu vou entrar numa discussão dessa, eu vou começar a falar um monte de merda. Vai piorar muito, vai piorar muito. Então, é, toda vez que eu tento falar sério, eu, eu me justificar. Eu faço cagada, então é melhor não. Ah, assim, qual, qual que é... Se filme não é a sua parada, qual que é a sua parada? O que que te... Eu mais gosto de stand-up. É, é o que eu mais gosto mesmo, É a sua né? coisa favorita. Tipo, de ficar se fazendo sempre um show uhum. de stand-up que eu achasse legal e uhum. tivesse gente pra comprar e botar no lugar, eu acho o mais legal de todos. Agora, sériezinha, assim, uma parada que eu tenho vontade, talvez de esquete e alguma coisa Enfim, hum, assim. Eu tenho vontade seria, de tentar, é. Eu acho que o seu seria sketch, assim, esquete, assim, meio nonsense, assim, é, misturado assim. com outras coisas, assim, numa linguagem misturado com aquele Andy Sandberg misturado uhum. com o Eric Andre assim, um meio termo entre as, é, entre então, as coisas eu acho, acho que é por aí mesmo que eu acho legal mas, mas, mas tu faz alguma é. coisa assim claro. mas eu acho que tu poderia ser mil vezes mais melhor Fazendo isso. É que eu quero isso aí. Né? Não, mas <laughs> sério, mas juro, eu acho que você poderia, mas, é, mas eu não sei. Você... Mas ao mesmo tempo que eu dei noite descobrindo o gol foi <laughs> tu, não foi, foi? Não, não foi eu, não foi cara. o não, Foi o Duncan? A... Ah, foi o Duncan? Duncan que ah, deu ideia. É. Me parece que você e o Fernando é meio... que escreveu, se eu é, não me, eu me engano. Que faz, é, é. O que me mas tu faz, faz. é meio bicho do mato, um pouco, né? Caralho, é, tranco dentro de casa. Mesmo pra relação ninguém. profissional também. Ruim demais, o pior que tem, eu acho, são dos piores. Eu não quero <laughs> conversar com ninguém, eu não, não consigo me aproximar, assim, nem por interesse mesmo, mesmo sem interesse mesmo. Eu posso Pô, gostar pra caramba da pessoa, e não sei Quem conversar. faz as pontes pra, pra vocês. Assim. A Martina, minha empresária, era que faz as pontes aí, ah, todas de é. trabalho. Mas você e... quer trabalhar com alguém, Murilo? Você gosta de um cara, porra, eu quero Queria que esse cara estivesse no meu cliente. É, você falou, seria? eu quero o Fiuk no meu show. Ah, eu quero, eu quero, é, é, eu sei eu lá. Tem, é. É. Você manda mesmo, manda É, DM, é muito é. pouco, mas eu mando, assim. Mas é tu que faz o contato. É. Alguns, alguns é, você tem alguma proximidade, alguma relação. Não, mas vamos dizer que você não pessoa. tenha. E você quer, tipo, sei lá, o Luan Santana. Não sei se você conhece, vai. Conhece. Fez não um vídeo conhece? muito bom com o Luan Santana. Tá, pô, o Luan Santana. É? <laughs> é maneiro, caralho. Tu tá acertou o nome é? Fez um, <laughs> um vídeo no Jato do Luan Santana. Pô, fez ah, um é? vídeo no Jato do Luan Santana. Mas foi maneiro. Mas foi até eles que perguntaram, não foi nem eu. Eu não teria coragem de pedir, entendeu? como aconteceu porque, isso? É, eles viram. Porque eu tinha uma piada que eu falava do Jato do Luan Santana. Uhum. E eu acho que ele gostava muito. E a equipe dele também gostava. Achava é, grátis. Virou um meme deles ali. ó o Jato, ah, o Jato. Pô, muito bom. E aí perguntaram, caralho. Eu quero, né? Mas eu nunca teria coragem de pedir pra fazer, apesar de achar legal. E até quando ele ofereceu mesmo, eu fiquei, porra, mas será? Porque vai, vai que ele achar ruim. Então, talvez não seja bom. E aí a gente acabou fazendo, mas eu sou muito ruim mesmo, eu não consigo. Aproximar para fazer coisa, então às vezes tem um projeto na minha cabeça, mas ele vai ficar bem, bem trancadinho assim por muito tempo. É e quando alguém, por isso que talvez por isso que eu gosto do stand up, ah. porque não precisa de porra nenhuma, é, eu só, só vou lá e falando. Entende? Mas a, a Martina ela fica tipo, pô vamos fazer coisa, vamos fazer coisa, é, porque não, várias coisas só saiu por causa dela, é? Mesmo. é senão não sai. Não, ela bora caralho, vai, faz, eu... vai atrás. Já quando eu vejo já tá rolando, aí eu não tem escolha mais, porque assim, eu não, um, porra. Eu ad... Trabalho no de noite tem passo, você adora o programa. Você vai falar, cara, por que, que o Murilo não tá com o programa dele a essa altura, velho? Ah, mas aí. Vou fazer meu programa. Vai vir tipo assim. Vai? Vai vir, eu acho que vem, né? Globoplay? É, sei lá onde, mano. Olha, é sei... o Globoplay. Sei lá, alô, Globoplay. Play <laughs> ah, não, eu não quero... Mas, eu queria... Mano, eu queria <laughs> ser o novo Yudi, velho. Eu tava sorteando PlayStation, <laughs> entende? Meio liminha Eu queria ser Otávio Mesquita. Eu queria ter um programa igual ao do Otávio Mesquita. Eu acho que é? era isso mesmo, talvez, um sonho. Ser meio que Otávio Mesquita. Em que não... sentido? De madrugada. porque é. Pouca gente vê, não se importa muito. Eu tava fazendo propaganda da TNT. É, pode falar assim? E, e, e indo no, na fábrica de não sei o que, entendeu? Conversa com alguém ali. É, é pior que uma que você seria que muito bom nesse programa aqui. Você Otávio faz Mesquita. isso no de noite bastante, de visitar já é, um lugar, eu é... robo, todos é... os lugares. é o espaço do Otávio Mesquita há vários anos. <risos> <risos> onde que ele já foi? Vamos lá, vamos lá, vamos fazer agora com piada? Brincadeira, Tati. É, então, acho que um pro... é Tipo o Otávio Mesquita, assim. Ou Pé da Letra. Pé da Letra também é um programa que eu poderia esticar ele, queria esticar ele. Poderia... Ficar fazendo várias coisas. Só falando com funkeiro todo dia. Funkeiro e cantor de piseiro. Funkeiro e cantor de piseiro. Falando <laughs> com eles, fazendo quadro, botando pra pular, meio... Sei lá, mano. Fazendo qualquer bosta, assim. Aí seria um programa de TV, né? Não tem a ver com esquete ou muito. Mas você mas... trabalha muito, Murilo, Você acha? Eu você, acho que eu trabalho é? muito, é. Consta... Sempre tem essa impressão que eu sou vagabundo, mas quando eu percebo... É, porque eu sempre vejo muito. você tá fazendo coisa pra caralho. A gente é. de noite, tá? Ah, o mundo não fez, alguma coisa. Eu eu eu... Vagabundo, é. Mas, pô, você sempre tá fazendo 200 200 é. lugares diferentes, tem especial, tem não sei o que lá, tem não sei o que lá. É. Porque quando você trabalha com o que você ama, não é trabalho, né? Isso, ah. né? Cara, nunca trabalhei, eu nunca trabalhei, caralho, mas aí tu vê que eu odeio mesmo a comédia, eu começo a odiar a comédia. É. Eu tenho que ir lá pra, pro Hilário São José ontem, ai, puta que pariu, <laughs> eu já chego muito morto. Minha cidade, São José dos Campos. São José, eu estava lá ontem. Aí. Não sabia que era de lá, não. É, bem legal lá mesmo. Mas eu, eu trabalho muito, é, eu não percebo, entendeu? Eu vou marcando coisa. Uhum. Eu vou marcando coisa. Aí quando eu percebo, eu marquei muito mais do que eu queria. E aí eu vou fazendo várias coisas arrependidas. Entende? Puta que pariu, eu vou lá hoje. Não tô tem falando daqui, daqui não tô falando Claro, <laughs> claro. Não, não. <risos> tô falando de outra coisa, <laughs> outras. É. Do podcast que amanhã, eu tô falando. Daqui é, mas se... pra... Pega a agenda aí. Nem vou, nem sei se eu vou. É, mas, mas é isso mesmo. Eu, eu gosto de fazer show, então eu fico marcando pra caralho. Aí, por exemplo, tem um show que é o Trepioca. Uhum. Uma parada que... Ah, esse é, é maneiro, múmero, já nossa, vi. Cabeça. É, então. Aí é eu e o Lucas Moreira, que é um cara que eu gosto pra caralho, e a gente fica conversando um monte de piada, de comédia, igual de trap. Então a gente faz um show que é ficar cantando trap, assim, falando com as pessoas. Aí, porra, é uma parada que ninguém tá muito atrás, ninguém tá pedindo para ver, entendeu? Mas a gente que quer fazer... Mas tá rolando esse? Tá virando Tá, legal. tá rolando, aí tem um canal, tem um show... Mas ninguém nunca pediu, ninguém se interessa, entendeu? É só uma coisa nossa é. mesmo. Quando eu falo assim, você tem seu próprio programa, não é um negocinho, assim, ah, porra, eu... Você tem que ter seu próprio programa, mas assim, você pode, né? Você é tipo isso, você cria uma parada, vai ter gente interessada a essa altura. Pô, você é um dos maiores comediantes do Brasil, porra. Ah, mas sempre dá para é, tem muita gente no TikTok, né? Boa e... aí. Ah, farofa é. da GQI, eu não tô na farofa. Sei, da mas porra. Aí, não, acho que eu vou ganhar pessoal... um programa, nem convite da GQI. Mas o pessoal faz programa? Esse pessoal faz vídeo de 30 segundos, porra. Sei lá, no Multishow. Acho que eles ganham programa, é. velho. multishow, mas... qualquer um ganha programa. Mas... <laughs> é. Qual é, o teu, qual é o teu critério para aceitar ir numa parada, trabalhar? Tem algum critério ou é só, tipo, ah, tua fim? Então, agora eu cara não. que eu comecei a recusar, porque eu não tinha muito critério, não. Era só dar, então eu vou, entendeu? Eu vou fazer alguma coisa essa hora? Não, então eu vou. Aí. Só que aí era sempre isso, eu sempre, caralho, eu tô fazendo muita coisa, mano. Tem que parar um pouco, chega, ficar um pouco em casa. É, só quero ficar <laughs> em casa mesmo. É, nem tô procurando muito trabalho, não. Só quero ficar em casa mesmo. Porque só de show, de stand-up e de gravação que a gente já tem, já, já tá bem suficiente, já. Então, agora... Agora, sei lá. Tipo, podcast, não, porra, honestamente. <laughs> Falou quatro horas. É. Não, não, eu não gosto de conversar, entendeu? É, é isso, encontrar pessoas. Tipo, só de estar tá filmando já é bem mais suave do que se não estivesse filmando. Já seria bem pior, eu acho. É. Eu, eu gosto, ó, às vezes, eu, eu também não sou muito de conversar, mas eu gosto de conversar quando não tem pressão para conversar. Uhum. Quando você não sente que existe a pressão Aí de conversar. Suave, é, cara. entendeu? Quando você tá sentado com alguém normal e dá vontade de conversar, bom, é. ou não dá. A, de conversar, e não precisa ter compromisso pra conversar, é ou não. É. Aí é, é bom, quando você tá, sei lá, num é bar. É engraçado, porque eu também não gosto de conversar, cara. Não sei porque a gente tá fazendo isso aqui. Pode quer, tem três pessoas que não gostam de conversar. É, tipo assim, eu, Conversa. eu, eu, eu me vejo em casa, cara. Eu, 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 eu gosto de ficar quieto assim na minha. E daí, tipo. <laughs> Todo mundo quer falar o tempo inteiro, né? Em todo lugar que você vai, né, cara? É isso. Mas eu acho que quando você. Mas aqui, não, isso aqui eu acho legal, de verdade. Mas podcast legal. eu acho mais legal tá... mesmo. Não ficar em toda porque, hora. Mas... Porque a gente está registrando isso, é um momento porque a gente está parado, a gente não tá no celular, não sei que lá. E, porra, a gente conhece mal tempo, não para para conversar desse jeito, verdade, assim, tá verdade. ligado? Então é, é legal. É um verdade. formato que eu acho maneiro. Cara, mas eu é. acho que quando você é. tá trabalhando, você, você liga uma mentalidade meio que trabalho um é. pouco. Você pode é. se divertir, ou pode ser fácil uhum. ou difícil para uhum. você. Às vezes é, parece que, vamos dizer, a gente olha para você fazendo uma parada e muita gente deve falar, deve ser, fa parece ser muito fácil. Uhum. Eu também consigo é. fazer, mas às vezes para você é super difícil. Não é, dá para tá saber. Se fudendo, você tá né? super ansioso antes de é. entrar no palco. Então. Você ficou a noite anterior toda treina eu não sei é, é. talvez não, não. mas, <laughs> mas não, eu tô falando é, assim é, é. não dá para saber sim. mas mesmo se não for difícil para você não quer dizer que não, que não seja válido entendeu as pessoas têm muito essa coisa de que tem que ser difícil para parada ter valor é, se sim. chega fácil para pessoa não tem valor. Apesar que é um, é, um, é um dom, é uma facilidade da pessoa, ela não sim. tem culpa disso, sim, entendeu? Sim. De chegar mais fácil pra ela, entendeu? É, foi tipo, precisa que canta bem, né? É. Treinou pra cantar bem. Mas, aí ela, é. ela, vale menos a voz dela por causa é, disso. Exato. Eu sou um, um gênio do humor. Vale menos? Só porque eu nasci genial. Não tem não, vale menos. É, não, é o saco, não, isso, cara. O quê? Você é um gênio? <laughs> Isso. isso, cara. De todo mundo ficar... Você é um gênio, cara. cara não, ninguém fica assim. ah, Deve ter uma isso, galera que fica... Vai, é, Murilo, aí no né? Instagram. Viu? Cara, você Sim. é genial, Murilo. Eu te acho genial, cara. É. Não, se tem uma pessoa que é gênio no humor, é você, Murilo. É. Murilo, você pode fazer qualquer coisa, cara, que eu vou estar tá lá, cara. É, é chato isso. É, não. É, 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 é. É, é, mas aí, e aí tu tem hora que sente desvalorizado mesmo. Isso que tu falou, assim. Nossa, pra ele é fácil. Ele calado, eu já morro de é. rir. É aí uma... eu vai se fuder, <laughs> né? se eu ficar calado tu vai ver que eu não, tu não vai rir não, eu já hum. me fudei várias vezes em show, então às vezes eu fico assim tipo, é, é. eu acho que de fazer muito stand-up, fazer muitas vezes, não precisa nem ficar pensando antes daquele show específico, Sim. mas tem 10 anos que tu tá fazendo todo dia, então é um treino do caralho já, é né você tá escreve passando. muito material? Eu não escrevo palavras, não fico no texto, uhum. no, no Excel, Excel, né? Você. <laughs> é, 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 o Morilugan escrevendo Excel stand-up. É, é é bizarrice. Mas é no Word normalmente, né? Caramba, que loucura. fico no bloco de notas, mando só um, um, uns tópicos, assim, uhum. entendeu? Tópicos, o rumo da ideia, meio uma atitude sobre aquele assunto ali fico mais na cabeça pensando Sim. o assunto, fico pensando, passando na minha cabeça, alguma vez vindo procurando. É, Que eu sempre vejo parece muito mais espontâneo que eu não. e é um dos mais engraçados de todos para mim, cara, de verdade. Assim, eu nunca Obrigado. falo muito isso. Lindo. Mas, cara, é muito muito engraçado. Sempre que eu vejo Deus. qualquer assunto b, você dá um jeito de transformar um negócio em muito engraçado, muito rápido Pô, assim. É. Saiu ontem um bagulho, você já está falando no é. um outro dia um vídeo lá. Por... um, um é. milhão de views. até tá bem baixo até. Mas é, é. Mas isso aí então, acho que é treino mesmo, porque lá no. Desde a hum. Band que a gente ficava fazendo piada da semana lá com Mesa Vermelha. Foi onde eu comecei a. E não tem comparação, eu ficava fodido, porque tava eu e o Léo. Aí era eu e o Léo na Mesa Vermelha lá, na rodada da noite, para fazer piada com os temas da semana. Aí o Léo vinha com 50 piadas. O Léo é caralho, muito impressionante, é. vinha, ele fazia uma maquete, fazia uma montagem, fazia um monte de coisa, aí eu ficava fudido, assim, toda semana eu me fudia na, na mesa, mas eu ficava tentando fazer umas piadas, e tinha que ser, eu não sei, mas tinha que ser diferente do Léo, o Léo eu sei que ele já ia uhum. zerar todas, então eu tinha que fazer alguma coisa, eu puxava meio que os assuntos, não importa qual fosse o assunto, tentava puxar para mim, pra alguma coisa, como eu reagiria naquele assunto, me botar na situação, eu não sei, qualquer coisa assim, É, mas o teu humor é, é menos ataque, é mais... É... Trazer a loucura para você. É, é mesmo trazer para você o negócio é. do que ficar tipo, sei lá, às vezes eu uso uma pessoa como referência, pelo menos pelo que eu já percebi, pra fazer sim, uma sim. piada, é, mas não diretamente sobre a pessoa, às vezes sim, uma é uma pessoa. Não, vezes, mas é, mas é, a maioria, a linha me parece que não é. É, Essa assim puxando para mim mesmo, Isso, botando, é, né? É. Mais nessa, ou ir para situação absurda, Isso, ficar imaginando também. algo assim, bem longe, é. ou trabalhar é. na reação das pessoas com você fazendo uma, uma brincadeira ou caindo também, uhum. ou fazendo alguma merda, Sim. e aí trabalhar na reação da pessoa vendo aquilo, em vez de sei lá, jogar um balde de água é. na cara da pessoa que é meio, né, uh -huh. Essas é. pegadinhas, assim, eu acho meio tipo. Porra. Se a pessoa tirar uma faca ou, ou ter um ataque cardíaco. Não, ou... não. Do começo do programa pra hoje, assim, eu já fui mais, bem mais sem noção, eu já sou mais cagão já acho mais errado também. Já, pô, sacanagem, vai, vai foder a pessoa, é uma sacanagem. Tipo, a gente fazia, tipo, essas pegadinhas mesmo de ir sacanear a pessoa. Tinha foi? essa? Ah, tinha, tinha essa. <laughs> eu coisas. jurava que era mais de, de vocês fazerem uma loucura e, e a reação e das a pessoas reação, em não, volta. É, é. Sacou? É mais essa, só que tinha também. É, não, a o mestre outro, mandou, tem. pô. O mestre mandou, é só isso? Sacanhar os <laughs> outros, é. Mas ali eu ainda me sentia mais defendido, porque tem uma pessoa aqui falando, é. então não tá de mim, mas aí às vezes eu, eu arregava, né? Lá na Argentina, os caras mandaram jogar água na cara de um cara que tava na calçada, porra. Não, né, cara não jogar água na cara dele. Eu perdi, eu... É, porra, vai então, se tinha... dá um murro na senhora ali. É. Não é, é, Como... é Raigou, cara. Como que tinha alguma regra, assim, no messi Mandou, vocês nunca conversaram sobre isso? Fala, é um bom senso, não... só que aí você vê. É. Só tem gente que não tem bom senso. <laughs> então fica muito solto que é o bom senso. Né? Uhum. É, mas é, lá embaixo, assim, a gente, a gente falava: tipo, não, não dá pra bater na pessoa, né? Então não, então não, então pensa outra aí. Ou o diretor João tava lá: não, não, é. calma, pega leve. Não, isso não dá, vai pra outra aqui. Tem coisa que não vai dar pra entrar no ar. Então tenta mais, tenta mais. É, o Danilo tinha várias que ele falava: não, não, não vou encostar, não vou encostar. Mas aí ele. Não é pelo respeito da pessoa, ele só tava com, com... Não queria fazer mesmo. <laughs> eu, Pô, eu vou perder aqui? Não, invento uma regra aqui. Mas é, eu já comecei a ficar com muito mais medo de sacanear. Por isso que a gente começou a fazer um monte de pegadinha é, combinada já. No, no... De um tempo depois. A gente falou, mano, a gente vai ficar perdendo tempo, às vezes a pessoa fica irritada. Chega lá, combina. Oh, eu vou chutar tua bunda, tu... tu fica com raiva de mim, a gente dá um blur na tua cara, a gente disfarça a tua atuação ruim. Todo mundo vai achar graça. <laughs> E aí eu percebi que a combinada, várias vezes é melhor do que a real, nunca mais fizemos real. Uhum. Mas o mestre mandou não, o mestre mandou sempre foi real. É. As outras que não, que era de chutar a bunda, passar extintor, jogar extintor no cara que tá fumando. Vocês ficavam com medo dos castigos que inventavam, que a gente inventava, né? No caso... Eu, eu, eu ficava, porra. Eu ficava, porque eu sabia, não. Porra. Pro Danilo, ele vai, ele vai ter que cantar, ter que ter espíndola. Aí, pra mim, vai vai enfiar uma cenoura no cu dele de verdade. É. E, Ah, nossa, que, que bacana. Aí, aí eu começava a ficar com medo, porque eu sei que pra mim não. As pessoas têm ideias, mas não pode gastar em todo mundo, tem que gastar só no, no Gui Santana. Uhum. Aí eu era o Gui Santana, entendeu? Sim. Do pânico. Aí, cara, vai ser chatão essa porra. Então, o mestre mandou começou a ser é, muito irritante ou, pra ou, mim. Ou, não, tapa de anão, eu lembro que você ficou putaço de foi, verdade. Foi ali, foi onde, porra, não dá mais. <laughs> Rapa ah, de anão, foi foda, mano. Eu já tava muito puto já com o bagulho de mestre mandou, de, de castigo diferente. Aí quando eu vi o Diguinho, é eu e o Diguinho só se fode, só eu e o Diguinho. Uhum. Aí o Diguinho tinha sido cantar César Menorte Fabiano. Tipo, foi muito, muito tranquilo. Botaram uma barba nele, nossa, foi muito suave. Aí eu, ah, graças a Deus, agora sim, estamos pelo show, né? Aí o meu foi isso, tapa de anão na cara. E foi, ficou repetindo até de um anão, e dar um murro de verdade. Eu, ah, velho, não, não, aí é pânico na TV, não dá. É. Aí eu fiquei muito. Puto mesmo, acho que eu fui embora aquele Não, dia. Embora. Pô, você agrediu o Danilo. É. Ah, é. Foi leve, né? É. né? Era pra ser bem mais forte. É. É, aí eu, Mas aí eu chutei eles mesmo de verdade. E saí com raiva de verdade. Não, dia, a galera... eu acho que fui embora mesmo. É, a, galera, a galera ficou achando que era zoeira, que fazia parte é, do programa, falar não, tenho certeza, que Eu, eu falei, velho, eu trabalho eu tava lá, não foi é, zoeira, é, cara. A galera fica puta, velho. Foi véio. embora de verdade é. mesmo aquele dia. É lá, igual aqui, aqui. aqui dia, tipo, eu tava conversando para você que eu fui embora aquele dia. E eu falo pro Danilo, porra, não, não foi combinado, né? Tipo, fui embora, ah, cala a boca, ele nunca acredita. Naquele dia ali eu não derrudei nenhum. Um minuto, eu acredito, é, eu é, não pô, Você acha combinado. que a gente vai atuar tão bem assim? Você acha, não, você acha que a gente vai atuar tão bem assim, porra? É, é, é. Você, você viu a favorita? Sim, <laughs> mas acontece que eu evolui muito. Se você fosse ator também, é, hoje em dia, ator sério, uhum. eu duvido que você não faria é, bem também. É, sair um puto assim do programa? Assim? Não. Atuar numa novela, ah, em tá, algum Murilo é filme, usar, é, eu tenho medo dramaticamente viver, falando. Tá, entendeu? Mano, não sei, faria uma novela? Faria, faria bem, pô eu não tenho vontade, não, eu faria, mas não tenho vontade é? de uma novela. Não. Se chamasse pra ser. É. Mas 15 anos atrás eu acho que não faria. Nem eu também, mas é. hoje faria. Acho que faria. Claro, porque ah. já, você já acumulou muita muita merda assim, de, de, de vivência. Mas eu você já é uma pessoa que, é pra... que já. Mas é uma experiência para um outro rumo, muito diferente de não, atuação novela. Não, mas você usa para Você, você Para tá ele entrar ah, para novela sim. hoje em dia? É, por exemplo, assim, você sabe o que é passar por situações horríveis, sim. Sim, sim, sim. você sabe o que é passar por tensões horríveis, você sabe sim. de onde tirar essas coisas, essa entendeu? Quando você é, mesmo, é molecão, né? você, não, você não viveu nada, às sim. vezes você não sabe. Por isso que uma criança que atua bem é super valorizada, é. porque você fala, a criança não viveu nada, como é que ela sabe? Como é que ela simula essas é, coisas que ela tem ela Emoções, era... direito, é, é. entendeu? E hoje isso aí, eu acho que ia atuar eu... bem como eu também ia. Cara, eu tenho certeza absoluta eu... que eu ia faria mandar bem. Muito, ia... Né? Globo. Eu ia mandar muito mesmo. Por favor. Mas eu não gostaria de fazer uma novela, não. eu não tenho a mínima vontade de fazer E essas séries que pa... que parecem novela, ou novela. <laughs> É, não, é, não, tipo, Verdades Secretas, é uma novela, é mas série. Novela, é. Cara, é uma mas novela. é meio série, porra. Eu não, eu não vi, não é. mas eu, mas eu é, mas não é... vi, mas pelo áudio é uma novela. Porque é. a Alexandra tava vendo, eu falei, cara, o que, que você tá vendo novela? Toda hora achava que ela tá vendo novela, pô, como que... Caralho, é o áudio... áudio de novela né? que é. foda, mano. Eu não sei, isso, porra, se soa igual uma novela, é uma novela, não é? Cara, é. é, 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 é novela. É. A série tem que ter um tempo diferente, cara. Não pode seguir um tempo de nove, novelístico, entendeu? O cara tem que tentar criar alguma coisa. No, me... no meio de um epis... do, do episódio tem que ter alguma sequência, ou coisa de impacto, maneira, uma cena. Ou pode ser um diálogo tenso uhum. que fique na sua cabeça. Ou um momento que não precisa ser falado para caralho, entendeu? Alguma coisa zerada. Isso, isso é o que diferencia da novela, porque a novela é blá blá blá, num dia, blá blá blá, no outro, blá, blá blá blá, 30 dias, aí acontece alguma coisa que presta. Isso. Em um capítulo, depois isso de 30 dias. Tem que ficar dias. repetindo, pra quem não viu é, ontem, isso. né? Ter... Aí tu vê o capítulo um dia, tu já pega toda a história de novo, é. assim, ó, tu tá de volta. Eu acho que é isso que tem que ser novela, né? E a recapitulação é constante também. Todo mundo nas falas, recapitulando. É. Então você, Murilo, é. você veio agora depois de trabalhar quanto tempo no The Noite? É. 12 anos. E aí você aparece aqui as. 4 e meia da tarde para gravar esse é, podcast, falando... É, aí recapitulando Fica toda hora, entendeu? Mesmo, é. então, então tu não faria novela, está dizendo, que não, não adianta nem chamar. Não, mas novela eu acho, escru... eu acho Porra, muito escroto. <laughs> muito cara. baixo. Eu... Mas pagando, pagando 100 velho. mil reais... Claro, me pagando uma bolada, <laughs> salvar, eu meu. acho que de novela eu não tenho vontade, eu não tenho vontade, mas é isso, eu faria, foda se mas vontade não. Eu acho que é de vontade mesmo que eu faria era bíblica, aí a vontade <laughs> é vontade mesmo. Chamaram é... ele. E... Ô, oh, não perde essa, velho. Olha, você pica, velho. Fala aí, Moisés. <laughs> Eu ia chegar, porra. Não... Porra. Não porra, sério. Porra, mas tu não acha mesmo que vai dar tempo de cara porra, Pode ter teu frame ali na recoca aquela roupa. Ruizona, assim, de, de, de época. Uma brilhosa. Você tem que estar tá muito bem resolvido internamente é, é. para aceitar um negócio desse, assim. É, é, nesse é. clima de zoeira aí. Do... É, é. É, eu ia no clima de zoeira total. É, é claro. claro. Hora... Vamos... Não. é tipo, caralho, eu vou ser melhor. Vamos dizer de que o The Noite acabou agora, esse ano, ah, e aí tu consigo. ficou sem emprego Isso. por um tempo. E aí, algum maluco da Record falou, Murilo, tu não quer fazer... Entendi. Moisés do Egito na Mas minha novela. Aí, aí tu fa... ah, Não, aí nessa condição tu fala, pô, quer saber? Eu vou entrar, vou fazer o Moisés do Egito, assim, acabei de. Todo mundo vai saber que eu. Se o cara me chamou, foda-se, vou fazer do jeito que eu quero, aí tu até, até grava um mini-documentário lá de dentro, dentro fazendo é, um então exposer, alguma coisa engraçada, entendeu? É, eu já ia nessa cabeça é. mesmo, é. Mas se é um cara, tipo assim. Tá, que teve um anos problema com droga, todo fodido, ele reaparece <laughs> na novela <laughs> agora de caralho, é, Fica mais triste pra caralho, é, é. tipo Sim, assim, dele. porra, não faz muito sentido, assim. Parece assim, puta, que esse cara é. da MTV, olha onde é que ele tá. <laughs> com essas fantasias gritando aí, é, vamos, cavaleiros! <laughs> O herege é. está vindo. Mas, é, entendi. Porra, era né? aquela barba muito é. Não, brilhosa. Não, na sua condição até acho que você tem razão. Você é maneiro. É, é porque, eu, eu, comparando, eu tava pensando, comparando com outra novela, assim, entendeu? A da E7, ou da E9. Eu acho a do... A do, a do... Gospel é o mais maneiro, assim, sim, a Bíblia. Gênesis? É, Gênesis. Tipo, <laughs> especiais, caralho. Adão é tipo de, Adam e de nada. Eva nada? Adam e Eva. A TikTok ia ser maneiro também. Tiquitita. Você não fez? A Ju que fez, né? Só. A Ju fez. E a Ju queria mesmo entrar. Eu acho que a Ju tinha que entrar mesmo, porque mano. A Ju ia muito uma novelinha dessa. Assim. Pô, mas isso é muito engraçado. É porque é chato, é muito é. trabalhoso. Você assim. é. fica todo dia gravando pra caralho. Isso que é ruim, é muito chato. Agora, pra se assim, é. assistir assim, Eu acho que a única que eu assistiria, eu mesmo. Malhação eu não vi. Qualquer outra que eu fosse fazer essa, assim, é. eu não teria coragem de ver. Olha quanto tempo tu ficou lá, na fiquei um ano, Cara, né? eu queria muito. Não. Um ano! É, um caralho, o cara. tempo pra caralho. É, é o mínimo, eu acho, Que Tu fez? Olha tu fez? É. Malhação, tu fez, é, mano. Ah. Eu fiquei duas semanas, uma Porra, pessoal. qual é, velho? Ele poderia ter vingado, mas. Esticado, caralho. Um belo dia ele. ele, ele contou essa história. a esquina já. e nunca mais apareceu. A é. galera falou: é melhor não chamar esse cara de volta? Caralho! Porra, não, mas. É, que é, isso? Tá... É, fez merda lá? Mas tu fez merda? É. Vai lá, vai lá, entra. Ah, lá. entendi. Fala no microfone lá de dentro. Não, não, ele falou que mandou mal tá. de atuar muito mal. É. Pô. Caralho, mas pro cara sair da malhação, porque ele atuou mal. Puta ben que. Ribeiro, porra. Se esforçou, né, velho? Mas o. Mano, eu, eu, fiquei... eu atuei mal, mas não, ninguém me expulsou. <laughs> Pô, eu queria contar a história da malhação, mas acho que a gente não pode contar a história que você me contou da malhação. Puta, pior que eu não. Qual foi? É que eu te contei. Tu quer me mandar no zap aí? É, Caralho, mano. fiquei preocupado. Qual foi? É, não, vai. Pode começar. Eu vou, eu vou falar que é uma história que envolve o cabeção. Ah! <risos> <risos> <Meu Deus. risos> Meu Deus. É uma que envolve também sexo sozinho? É. Caramba, é. eu não sei porque aí não é nem minha história, Eu acho né? que não pode contar é, isso assim, posto, né, Se falasse era. cabeçudo, talvez ninguém ia entender quem era, a gente podia mandar aqui na boa. Mas é eu não tenho é... nem intimidade com ele para poder Mas falar. é muito mais engraçado você falar que foi ele, na época, né? É, é. Que... melhor, é muito melhor. Não, mas eu tenho, eu, tenho, eu tenho. Mas tem um outro cabeça que foi legal. Caralho, é. ele tava doidão, mano, no aeroporto. Aí o Léo jogou algum biscoito no chão. Ele, não, me dá biscoito, lambei o chão pra comer biscoito. Cara, sei lá, mano. Mas ele... só agora? Não, foi, tem, uns, tem uns três anos. A gente foi gravar alguma matéria, sei é. lá, em Goiás, velho. não sei, era um festival de sertanejo, eu acho. Hum. Caldas Country, eu acho que era isso. Aí tava indo uma leva de famoso nada a ver, assim, sabe? No uhum. mesmo avião que nós. E aí, não sei por que, que ele lambeu o chão, a gente ficou meio. Assustado. <laughs> <laughs> Caralho, esse bicho gosta mesmo de biscoito, né? Ele, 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 ele lambeu lá. Mas foi. A gente teve poucas interações com ele, assim, sempre bem animada, bem divertida esse com o cabeção. Mas eu não conheço ele. Só quando ele foi lá no programa, e essa vez do Caldas Country lá. Queria um... gravar um clipe é, com ele. É. Não deu. Vou fazer uma pergunta. Tá bom. É, Não tem necessariamente a ver com você, mas. É, por exemplo, o que, que você acha que é mais emblemático? Como programa de humor para a história brasileira, é. como emblemático mesmo, representativo. O, vamos dizer, o Comédia MTV ou o Porta dos Fundos, assim? Lembra o beijo? Caralho, o cara Sim. vai colocar. O cara vai colocar é o cara... Não, ele normalmente é, é, é. é imparcial nessa o questão. Cara... Ele não fez parte nem do Porto Esposo, nem sei. do Comédia. É, mas qualquer um que pa... nos dois. É. E assim, ah, tudo para alimentar <laughs> o ego do Bento. Não, tem mas, que falar porra, sobre mas é uma ele. pergunta... É uma pergunta é. Eu sempre é, vejo um impasse dizendo que... Umas pessoas dizendo que, na verdade, quem mudou, quem abriu a porta para dar uma revitalizada ou uma mudada no humor foi... Porta dos Fundos e outras pessoas dizem que foi o Comédia MTV, entendeu? Claro. Eu, ah. eu, na minha opinião, Comédia MTV, sem querer puxar a sardinha para o meu lado, mas veio antes do, do Porta é. dos Fundos. Veio antes, é. Quer é dizer... verdade, foi o primeiro a copiar o Hermes Renato. Não. É. <laughs> Mara cópia, cara. Eu né? totalmente. Cara, tinha umas que, que era. Eu tava lá. Tia de sketch, específico. cara, mas não tem como, velho. Você é. tá fazendo programa é. de comédia, você é. vai bater nas mesmas é. ideias. É. E... É, Ainda mais estando na mesma emissora, com aqueles roteiros que já foram é. gravados. Essa tu é pega. a culpa que o Bento dá. Não, não, não. Você <laughs> sabe, você sabe exatamente, é isso mesmo, cara. É não muito chato como. isso. É. A não ser que você veja uma parada que é exatamente igual ao que você é. fez. Tipo, palavra por palavra, construção do texto, até entonação é, é. na partes é igual, a mesma sacada, e se fala, é uma cópia direta. Mas se for uma ideia, uma ideia solta que o cara transformou, às vezes, em humor. É, porra. Como as é pessoas que... vivem as mesmas coisas, têm as mesmas. É. Tem... é, não, eu acho. É muito normal. É, tem stand-up toda hora, tem piada igual mesmo, assim, é. ó. Igual, e, não... e eu acredito que não é cópia, entende? Então. Então dá pra ter ideia de esquete também. Eu acho que é normal. Agora, qual é o mais emblemático é foda. É difícil essa, viu, cara? É muito difícil essa, assim, porque... Acho é... que ninguém vai ficar puto com você. Não, não, digo, acho nem, que ninguém... não. Nenhum, acho nenhum dos lados, não mim, é. Né? Brilho, não, pô, ninguém, é. Ninguém vai é. ficar puto. Mas eu não sei mesmo dizer, velho. Porque é, acho que o, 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 o comédia é MTV <laughs> era, mais, é, tinha mais, era mais rico, né? Fazia mais coisas diferentes, assim. Tinha mais... É, elementos, tinha tipo, fazia paródia dos programas, tinha os clipes, tinha as sketches, eram muito foda, acho que mais diferente. A Porta dos Fundos tem um, um formato. Tá, eu, acho que o Porta dos Fundos é mais influente e um fenômeno maior, bem maior do que o. É, a lógico. Gente cara, é o fenômeno, cara, tipo, todo virou. Não é isso, que, não é isso que, não a não é que a gente está discutindo e emblemático aqui. o para o humor. Cara, Por humor, é, eu estou dizendo assim, para o cenário do humor, assim. Entre a galera do... Vamos Cara, dizer, o público pode achar qualquer fazer. coisa, mas a, gente, mas a galera pros que grava é. Pros, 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 os como humoristas. eles veem, os humoristas mesmo, entendeu? Tá. Tipo... Quando alguém vai fazer um programa de sketch no Brasil, a galera fala, vamos fazer um programa tipo Porta dos Fundos. <laughs> Eu acho que essa é a resposta, né? Falam isso? Lógico. É, falam pra caralho. Mas isso não precisa nem ser programa de humor, qualquer é. merda, mano. Você vai fazer uma publicidade. Não, eu quero fazer uma publicidade é. bem porta dos fundos. Tudo virou porta dos fundos também, ah, entendeu? Então, entendi. Eu acho que realmente porta dos fundos mas é, é, porque... é maior, mais importante. É maior, Virou mas... um fenômeno global, virou uma coisa gigantesca. Não, eu nem discuto. Toda é. A empresa cresceu muito. Tô passando né? no Todo México mundo agora. É, o México comprou, é, mas. mas... Mas eu acho que o, o Comédia MTV era, era mais rico, muito mais criativo. É, tá. é eu acho pessoal. que o Comédia MTV até <laughs> indiretamente influenciou o pós dos Com Fus, certeza, assim. Mesmo com que certeza. eles não admitam. Ou Pô, mas não ou, sei admitem, lá, não. Não sei também, talvez. É, talvez. Mesmo que eles neguem <laughs> veementemente. É. É, não, não, não falaram nada. É, eu, eu falei. É tá bem do eu... Comédia. Eu... Eu... Eles adoram. Eu fiz reunião com o Chaco, Gregório falou: tô fazendo podcast Porra, a gente adora ele. É, perdeu adoro. muito. Com será? certeza, é, não, veio antes, né, velho? É a acreditar em você. Mas, mas... É, eu acho que todo mundo gosta mesmo. Caralho, comédia MTV não tem. Acho que não tem discussão, né? É muito foda. Ninguém tem. Não, é, não, só tava... é SNL brasileiro, né, velho? Eu acho melhor que o SNL, na verdade. Eu não gosto tanto. Ele desse, gosta da né? SNL. Tu gosta? É o programa é favorito vi... dele. É porque é muito grande também, aí tem muita coisa. Aí tem muita coisa que eu acho sem graça. É, lá, tem, mas... tem algumas fases que são maneiras. Ah, é, tem umas fases, mas sem graça, né? É. é que teve uma época que eu peguei o Catadinho só o bom. Aí uhum. eu achava impressionante. Quando eu comecei a ver vários completos, eu comecei a achar ruim. É, tem Mas acho que... que o Comédia de MTV também é isso. Eu ele... Mas eu acho que eles deveriam é importar, eles Outros, importar né? essa cultura assim, tipo assim. Que a marca é mais importante que, o, que os caras estão fazendo, entendeu? Tipo, Saturday Night Live, o SNL. É a marca mais importante e ali circulam já circularam vários. vários comediantes. Por exemplo, a cultura do talk show tinha que ser assim. Tinha que ser o, pro, o. programa do jogo tinha que ter tido um nome, que não Isso. fosse programa do jogo, fosse programa De da noite. noite é. Começou tudo errado, então, é. já E aí ele passa o bastão. Porque do... aí ficou sempre na mão do apresentador, né? E não do formato. É. né é, e aí é. ele passa o bastão. Por Isso. exemplo, assim, o ele sai. Seria natural. Joga no Continua o programa, vamos dizer, o um nome com o programa. De e, eu, e ele sempre passa, tipo, o. o... Johnny Carson passou pro Leatherman, Lederman, e aí o Lederman é, passa para é. Fulano, e Fulano quer pegar o Tonight, quer pegar o Isso, Leite. Fica aquela disputa por é, aquele, pela marca é, ali. É, pela, né? pela marca. O então, Adnight. Então, então, é porque ninguém. É, o Adnight, né? Dá para fazer. Com, não sei com quem, né? Mas, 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 o Adbala, né? O Adbala do Big Brother, às vezes podia pegar o Adnight. O. Ninguém sabe quem é o Adbala, né? Eu não sei, só eu, cara. porque é de, Belém. Eu, nem de Eu concordei. Mais, é, nem o Adinadi. Mas o, ó, o Agora é Tarde, era Agora é Tarde com o Danilo. Porque também ninguém se importa e ninguém disputa essa marca. Mas o Agora é Tarde com o Danilo Gentili. Depois virou Agora é Tarde com o Rafinha Bastos. O programa passou. Sim. E aí ficou laranja e ruim, entendeu? Essa e... época era demais, cara. Ah? A melhor fase do programa. Aí. Do quando, Rafinha? É, quando o Rafinha entrou, só subiu. Subiu já. pra caralho, né? Cara? Botaram um, um sofá marrom, parecia um... <laughs> Caralho, mas mas... É porque a galera aqui não tem essa, essa viagem. Mas, mas sabe, é difícil, por exemplo, se o Comédia MTV continuasse, é. continuasse e vai mudando o elenco. É, Para marca normal. ter força durante muito tempo, tem que ter outro elenco. Foda, entende? É, mas aí é, é isso, mas sempre continuando aí entra um cara maneiro, vai é, vai achando, mantém um do passado ainda pra dar aquela liga pra galera não esquecer totalmente então, aí oh, vai. Né? Durante, ó, o Pânico durou muito tempo. É que eu gosto muito do Pânico também. Não sei se tu acha legal. Não, né? Eu achava legal é, uma época é. sério. Então, na época. Na TV durou vários anos e eles fizeram essa Tinha coisa uma de renovação. Tipo, é. Era a vez que Silvio mesmo no começo. Aí depois foi mudando. Carioca. Aí entrou o Edu. É. Aí depois foi o Zucker. Mas foi dentro é, novas mudança de elenco ali ficou a marca, né? A marca é. continuou forte. Foi o que o... fez melhor isso, né? Hã? Foi o que fez melhor isso, Ah, mano. então. O Porta também, né? O Porta é. contou, o Rafael Portugal, foi uma outra subida. Teve um tempo que a galera foi vazando pro Multishow, foi dando uma caída. Entrou o Rafael Portugal, entrou Evelyn, sei lá, entrou é. uns caras bons Deixa eu também. Por aqueles programas, assim, Eliana, quem mais tem mesmo? amor Faro, Hulk, hum. Mion. <coughs> Porra, o, que é um baixa... o programa. Não... É, é aquilo, basta é. Você, você põe qualquer um ali, que é, é Faustão. A gente... Qual é a diferença de ter o Faustão ou o Hulk ele apresentando aquilo? Pra mim é. Mas mas parece que, que deu é, uma é, diferença. Não, tem uma diferença <laughs> é. do Hulk e do, e do Faustão, eu até vejo mais diferente, mas é. o, o formato é, é realmente é o mesmo. É, é, eu, tipo, tipo Faro, Gugu, é, Geraldo Luiz e Eliana. É. é meio que o mesmo programa mesmo, né? É a mesma coisa, só você escolher alguém pra, pra ficar é. ali na frente, alguém que você. Julgue que tem o carisma para segurar, porque eu duvido que nem as pessoas contratam sabem se as pessoas realmente têm aquele carisma ou força é. para continuar e descobrem Não em beijo. sete programas é. e aí é. decidem. Que, aliás, pe... e essas pessoas é um fenômeno para mim que elas ficam fazendo esses programas. Muitos... Muitas horas, muitos anos e, eu... e, e horas do dia. É tipo assim: não é uma hora de programa, duas, igual uma coisa normal. É. São nove horas Ixi. com esse cara ao tempo inteiro. Caralho, como é que legal é é? isso, mano. Sabe? Eu... Quem aguenta isso, cara? É, Na boa. Não como rir, então, eles, onde é que é, veio gente. isso? É, como é que, é. é que eles? Acho que veio de Todo... sangue, não sei. O é, santos, Padil, os santos fazem o programa domingo inteiro, né? Tipo, 11 da manhã até onze da noite, velho. É. Foda-se. Vamos parar é o... nunca. Sim. Cara. Mas ele é filho de uma geração que às vezes na rádio era assim será que na rádio não sei como é, era né? na rádio Mas o Faustão também faz gigante é Faustão é isso aí também Mas já né? tô fazendo um desses tipo um Rodrigo Faro eu odiar eu acho mano e aqueles pobres lá na hora de premiar eles eu já tá com raiva mano. <risos> <Pra> <risos> se puder pega esse liquidificador e sai Porque se irrita né velho muito tempo tendo que chorar tem que perguntar como tá Você é, sabe como tá tá uma merda né você tá doente, seu filho tá triste, <laughs> não é? Eu sei como tá. Isso, ai, é. Mas é, eu, é um talento mesmo, você ficar chorando, você saber levar. É, acho muito difícil isso aí. Mano. Você se emocionar com Pô. um reencontro da mãe de 80 anos, com é. um filho que eles não se veem há 20. Caralho, é a parada mais insuportável. É para uma pessoa que não está envolvida na família nada. e não sabe, né? Não nada, é parente nem nada. Pra cacete, é o cara tá é. preocupado com o que ele vai pra Miami. É uma né? situação que se acontece ao vivo, você faz. Deixa eu acho que eu vou para casa, Você ficam aí. Você não fica olhando Nossa. aquilo, interessado. E não, é nem, e não é nem só olhando e aturando, você tem que ficar. Puxando tristeza. É, isso. Tipo, isso que é isso, o foda. Isso. Você puxa a tristeza. Isso. Mas dói muito, dói demais, né? Nossa, mas dói forte. E né? aquelas surpresinhas também. Murilo, olha para trás então. <laughs> Esse câmera aí, ó. Atrás de você. É <laughs> teu pai. Olha, olha aqui. Nossa. Por isso que eu acho doido a Sabrina ter um programa assim, porque eu não vejo a Sabrina fazendo isso. Eu não assisto nenhum, Sim, mas. Mas você sabe, a gente sabe do que, que se trata. Claro que a gente não fica assistindo isso, mas. Uma, pessoa, uma pessoa que alega que não sabe que aquilo existe, é. ela tá mentindo, não cara. Existe. É. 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 Entendeu? Não o que, que, que é isso, gente? É mentira, <laughs> pô. <porra, risos> o que, que você fala? Fala, é, velho, Você porra. não sabe? Você viu isso a vida inteira, né? É. aí só muda porra. a cara ali. Mas, ó, o Geraldo Luiz, eu vejo ele fazendo chora. O Rodrigo Faro, manda bem no choro também. Agora a Sabrina, mano. Eu não consigo ver a Sabrina. Ai, você tá triste! Ever. E tá triste, triste, aí não, não parece que vai pegar na, na, na emoção mesmo. Eu não vejo ela emocionando, né? Mas eu posso estar enganado. Não, não é, sei. eu não sei. Não acho sei. que ela não faz mais esses, né? É, deve ser mais de jogo, de brincadeira. É, o dela, pelo que eu vi, uma... era tipo esses da Fazenda é. e não sei o que lá. Ah, tu iria, aliás, pra esse? Fazenda, assim? Não dá. <laughs> não, dá. <laughs> não dá. A, a Fazenda é o um que eu, eu, eu digo. Não dá. Mas eu morro de medo de acabar lá. Eu morro de medo. Esse ano então, eu torci pra caralho pro Bento entrar. Cara... Mas eu torci com preocupação, assim, também. É, tipo, obrigado, cara, obrigado. eu acho que é muito tenso mesmo. Mas tipo eu assim, faço, então, é... eu não acho bom. É uma torcida, tipo assim, eu vou gostar muito desse momento, mas depois acabou. Esse cara nunca mais vai é, então, aí pra mim não vale a pena, porque eu gosto do Bento, né? Eu então, é... que eu curto ver a, a desgraça. É. Mas, mas, é. mas eu torci mesmo, queria que tu entrasse, se tu tivesse afim. Tu não pensou em hora nenhuma? Porra, eu pensei assim. Muito, Muito momentaneamente, rápido. assim, mas não ficou na não minha dá, mente. Não, não não pensei assim, no fundo, já sabendo que eu jamais aceitaria, mas Sim. pensei assim. É, mas não, não dinheiro... Mas, se fosse 500 pau ou alguma coisa assim, se real... Se fosse muito, né? Vamos dizer 70 mil, tudo bem, eu não quero fazer, que eu sou... Você, então, então deve é. ser dinheiro, deve ser lixo pra você. <laughs> <laughs> eu imagino. Mas, é, eu sei como é que as coisas funcionam, mas beleza. Mas eu falei, porra, isso é 10 mil dólares, sacou? Só achei uma ofensa, né, que é assim, pô mil dólares? É. Dá 70 mil reais, né, o quê? 15 mil dólares, 20 mil no máximo. É. Ele sempre faz conversão. essa comparação porque ele mora em Orlando, né? Não, mas é assim... porra, é a comparação com o dinheiro que é valorizado, <laughs> né, o mundo, no mundo, né? é, porra. Mas porque... a Record é, é real, né, velho, porra. os caras só... Os caras não têm dinheiro nessa parada, todo mundo não assiste essa aposta. Não, desse eles programa? têm dinheiro pra caralho. Porra, né? pra dar muito, uma mesmo. mixaria dessa, falei, porque... ah... Mas, esse, ah, mas não ganha na semana, não. Ca cada semana que tu fica aumenta, não tem essas coisas, mas não. É, ô, Murilo, vai é uma loteria, né? Não é nem de questão de aguentar. Vai que eu, sei lá, dou uma, passo pra alguém, dou uma cotovelada e decidem que eu tenho é, que ser preso. É, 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 sei meu, lá, que merda. E saio no primeiro dia não dá para saber <laughs> é queimado pá, caralho é. todo mundo te odiando. É. É. e aí, é, aí eu mas... peguei 70 pau para destruir minha vida é, é, não, não, não vai, não vai é. Não é. no mínimo 500 mil sei lá algum dinheiro que, que né não é eu mais... que eu fale porra pelo menos eu Abra um estacionamento. Eu... Vamos... <laughs> Mas e esse especial novo, hein, Murilo? Ah, pô, valeu, Yuri, obrigado. Gostei que você tá aqui é, por isso. Obrigado, velho. Vamos, é vamos, vamos fazer esse momento, Vamos fazer aí. esse momento aí. Vai sair, hein? Vai entrar na Globoplay de novo, cara. É. Você acredita? Que legal. Aí, é. pessoal, assine a Globoplay, já já, hein? Lembrando. É, lembra? é o do, do fim do ano? É, é. Vou, vou, é... Mais um, né? Ano passado eu lancei é. um que era sobre o ano. É, eu vi, esse eu vi. Foi. Mas esse é tipo meio Roberto Carlos mesmo, assim, né? Mas que é sobre o ano também, só que eu uhum. sobre esse ano, entendeu? Ah. É o mesmo esquema, só que aí quis fazer de Roberto Carlos, que era, pô, mais um show de fim de ano lá da Globo, aí então eu sou o Roberto Carlos, né? Já entendi que é isso. Já tô tentando forçar essa... <laughs> esse contrato vitalício aí, né? Aí, mano, show aí, pô, tá maneiro esse show, tô feliz, cara. Fiquei é. fazendo esses seis meses daí, fica é só. Tentando pegar os assuntos do ano, né? Aí, então, vacinação, acho que é o assunto principal, então, as piadas de vacina, quais são as marcas da vacina, se pode escolher vacina, é... como, como for a prioridade, aí fica fazendo piada com. Ah, faz piada, né? Com velho, <laughs> com... com gordo, <laughs> né? Piada, é, né? Humor, né? É. É, fazendo humor aí com as comorbidades, com a doença do povo. É. Aí, ó, falar quais são os temas que tem. Eu não sei, vender show bacana. Qual Mas... que é o nome do show? 2021. É, não... é, Caraca, é, pensando... Né? Eu pensei ainda, é porque ia ser especial de fim de ano, mas como ano passado foi 2020, a gente achou melhor botar 2021, é, que aí, é, é mais pescadinha. escadinha. Desculpa, por especial, assim, você senta mesmo e, e escreve mesmo? Ou, ou, eu, ou eu, fala do eu, mesmo jeito? Assim? É, não, é, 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 bem mais, é bem mais pensado, assim, né? Uhum. Mas é mais pensando numa estrutura geral, sabe? Uhum. Tipo, na verdade, no começo eu vou tentando lembrar quais são os assuntos que eu quero... Uhum. É, tentar falar no ano e vou tentando e fico fazendo show jogando, assim, uhum. tentando falar, falar as coisas, vejo o que, que rendeu, vejo quais as piadas saíram, quais foram melhores, e aí depois vou montando tudo num, num bloco de nota lá e, e tentando fazer uma separação, um caminho, começo, meio e fim e tal, mas só terminou mesmo no, no, na última semana que eu defini o, o, o fechadinho, né? Que ele ia mudando pra caralho, teve piada que eu fui tirando na hora, na verdade, na edição eu cortei meia hora final, entendeu? É, então. Foi mudando pra caralho. Mas é, falo da, da bicicleta lá né, que tu falou aí eu fui cancelado de bicicleta ah, ano, assim. né? Aí, porra. Aí Chegou foi... finalmente, né, Murilo? Porra. Aí, anos, tava... anos se esquivando. Ano tentando, né? Tava até tentando. Tu tipo, for ver o que eu falo, tava até buscando. É. Mas eu me esquivo muito. É, <laughs> ano passado, ano passado, teve. Um menor do Acisão. Ah, lembra? esse foi demais. Mas esse é muito maluco, né, velho? Aí. Aí teve esse... Mas foi local, Nordeste. Nordeste uhum. me odiou. Aí esse ano foi mais nacional e ainda assim, muito esquisito, mano. De bicicleta. Tipo, cara, esse cara é um matador de ciclista. Do nada eu era um matador de ciclista, velho. É, mano. Ciclistofóbico, né? O Patrick sabia. Maia ficou putaço, velho. E pior que eu não tenho nada contra ciclista. <laughs> o único que eu odeio é o Patrick mesmo. É o único, cara, que eu realmente. <laughs> Dava aquela encostada, mas mas não não, não tem nada com, com ciclista, não. É uma parada tão ridícula é, ter alguma coisa contra ciclistas Eita. e ter que se explicar que isso você não é... tem nada contra ciclista. Tudo é, é escroto, porque faz não esquisito. faz o mesmo sentido. Porque, é, minha tia, cara, minha tia ficou muito doida, porque ela via o pessoal me xingando e ela entra muito no meu Instagram. Uhum. E ela via todo mundo me xingando no Instagram. Ficou só isso, né? Um monte de gente de lycra me xingando pra caralho. <laughs> ah, e eu, e, e aí eu não respondo nada, eu fico... Aí eu sumi, mano, foi uma semana que eu sumi mesmo, não postei nada, não falei nada, fiquei bem quietinho. E minha tia me ligava, Murilo, pede desculpa. E aí era difícil pedir desculpa, porque a acusação era que eu apoiava o atropelamento de ciclista, entende? Não, não existe essa acusação. Será que eu apoio? Ah, gente, mudei de ideia, não apoio mais o atropelamento. Ah, hum, não, porra, então se apoiava ontem, entendeu? Uhum. Então, não... aí eu cheguei a gravar um vídeo de desculpa, ficou muito ridículo, entende? Uhum. Aí eu assisti. Fica, ficava, ficava falso e irônico. Uhum. Aí eu, porra, não vou, isso aqui vai piorar. Eu já fiz isso ano passado. Me fudeu mais Pô, desde, é? É, do acisão. <laughs> eu pedi, e foi real mesmo, porque eu. Eu fiquei meio sentido do Acisão, porque eu não sabia que o cara era muito foda lá. Eu achei que era um velho do bar. Meu, mano, você tá falando dos velho do bar, eu não falei nada tão pesado também. O velho do bar nem achar tão ruim. Uhum. Mas o cara é uma lenda do forró, aí você tá criticando um símbolo da região. Eu sou de Belém lá. Se alguém zoar um velho do Carimbó de Belém, tu é doido, a gente vai ficar muito puto, entendeu? Por mais que eu, eu nunca ouvi esse velho, mas uhum. ele é daqui da região, respeita meu estado. Uhum. Aí. Aí eu, pô, a desculpa, a cisão e tal. Falei que era o cachorro, botei a foto dele com o cachorro. E, <laughs> aí piorou muito pedir de desculpa. Então eu percebi que esse ano ia ser a mesma. Aí eu achei melhor ficar bem quietinho. Chega, chega num estágio que... Eu me lembro uma época quando eu tava no furo toda vez. Você, então, imagino que... Cara, você pode, às vezes, sei lá, ir na delegacia de polícia e confessar que você tá com corpos um corpo esquartejado né, na sua parte. Porque que a galera vai... Cara, desculpa, eu não... Você tem o quê? Um cadáver? Galera, olha, esse... olha o cara aqui. O cara do The Noite aqui, cara. Tá matando aqui, é, ó. Tá matando é... direito. Cara, nada que você faça. Tudo é, é, é passivo de... Hoje, tipo... Ele matou. Ah, Murilo, relaxa, é. irmão. Oh, tá oh, tu matou mesmo, né? Mas relaxa, bro. Ele, pô, é porque daí a gente resolve aqui. Calma, ah, calma. É. Um então, é o juiz até. Ah, é, você, olha, é, cara. É. pra caramba. Olha, eu vou dar. Eu, eu, como eu rio muito, eu tô dando essa sentença, <laughs> assim, até com pesar, viu? Mas vai, um ano, vai. professor. <laughs> É, pra vai, tu aprender. É mas... Volta a me fazer rir, hein? Não quero ver você aqui de novo, hein? É, a cadeia vai te dar vários stand-ups. vai é. criar muita piada é, lá, é, viu? Caralho, é tipo assim, ou um cara tipo Gustavo Lima, um desses. Eu imagino que esses caras têm licença pra assassinar qualquer um. Né? Hoje em dia. Esses caras Esse podem fazer é. qualquer coisa. Né? Com a legião no de sei, fãs é. que os caras têm, sei é, sei é, lá, que defendem né? o assim. O O Davis era bem conceituado, né, amor? Ah. É, ele. ele... Ah. O Spotify dele bombava é. pra caramba. Ele era mesmo conceituadaço? estourado, estourado. Eu ouvia direto. É? É, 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 é o meu gosto musical. Aí, <laughs> aí eu ouvia muito, ele tava muito bombado. Tipo, ele era produtor da galera, produtor musical de primeira linha. Caramba. Assim, né? E aí ele começou a cantar, e aí estourou vários hits, e aí... Estourou... <laughs> é, é, na hora errada ali. E, e aí não, não deu certo, né? Mas... Mas ele... Não deu, Mas lá o, o, não, não segurou Mas o cara caso. lá, o goleiro Bruno, porra. A pessoa já tem que começar criminoso, né? Não pode se transferir. Não, ela, ele não começou. Ele, ele não começou ídolo. Ele... É, ele começou ídolo e aí mesmo depois ele tá aí trabalhando em algum lugar. É os times, né? A galera tira foto, é, eu acho tira louco foto. Isso, A Ristoffen também. Foto. Tira foto. Tira foto, Eu fico dúvida, é. porque eu vejo assim, eu acho um absurdo. Mas se eu ia querer tirar a foto, se eu visse é, ela numa padaria, eu não sei mas... se eu ia ter coragem, mas vontade eu ia ter. É, muita, imagina mano, você muito. postando essa foto no seu perfil. Você... Ia dar uma merda do caralho. Mas eu ia postar como piada, a quem segue ia saber, mas mesmo assim não importa. Entendeu? Não, mas é um bilhão de, de views disso aí, né? Quer? É, já foi, já foi <laughs> posto maneiro. como questionamento se a gente teria coragem de sair romanticamente com a. Christoph. Quem colocou isso? Você? <laughs> Foi o cara olha a foto dela, né? Ele viu a foto dela, caramba, ela é gatinha, né? A gente, tá? <laughs> o cara me colocou. Sempre pra perguntam mim. pra gente. Não, mas assim, é um questionamento. É um questionamento relevante de ser feito, porque. Ela é bonita, né? Vamos dizer assim. É, mas será é que. É... Mas ela é uma assassina, vale, né? Vale o então, risco. É. Mas pelo risco ou pela ética mesmo? De pô, ela fez algo muito errado? Por tudo. Por, é, por tudo. tudo quer passar né? na tua cabeça, assim. É completo, né? Eu não sei, cara. Eu vou te falar. É, ela é, já né? pagou, né? A dívida. Gente... <laughs> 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 tá pago, né? É, mas, porra, mas é confiança, é uma... né, mano? E por que é... que ela tá arrependida? É, é, ou. ou... É, não sei, né? Pensar, não. né? Pô, isso. Não sei, aí... eu vi o filme dela. Não é ela, é bem, ela é bem danada, eu vi <laughs> Ela é bem maluquinha mesmo, entende? Então não dá pra confiar, velho. Eu vou até dormir, já, adormecer junto, né? É, foda é... Esse é o primeiro. O bagulho ia chamar o Uber, ó. O Uber tá chegando. <laughs> e pô, pra bater com o martelo é nele, entende? Não, é. Não... Não é, vai ficar é, aqui é, não, é, não é, vai ficar é, aqui é, não. É. Mas eu não sei. esses arti... é, Mas essa parada assim de artistas que cometem crimes e volta, assim, é foda. O DJ está tentando voltar. Eu, o Ashley Safadão, tá todo mundo puto com o Ashley Safadão que botou ele no festival agora. Uhum. Os caras querem gravar feat, todo mundo aplaude. Todo mundo xingou ele, na verdade ele teve que sair do show. Mas se o cara é bom músico, como fica, certo? porque beleza, é isso, tu não vai casar, mas... Eu acho música... assim, cara, o um mínimo... Michael Jackson, Michael Jackson, tu, tu para de ouvir? Ele não acredita. Não. Tu não eu, acredita. Mas eu ah, também. tu não acredita. Ah, não, beleza. Eu... É, não, mas é. É outra história. Eu pre... Todo, não, assim. eu prefiro não acreditar nisso. Prefere, cara. né? É diferente. É diferente também. Eu também prefiro, né? Sei lá, eu é... é... Cara, eu, eu tento não pensar, né, nesse, nesse assunto e só tento pensar nele como um músico e um, um e rei do pop, é né? e achar que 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 já teve tanto dessas coisas que porra, nada comprovado oficialmente, eu acho que é... a comprovação era é vídeo. <laughs> não não tem. É eu cara, eu não, O, do o documentário da HBO é muito ruim, eu não queria ter é, visto aquilo. Eu, vi. vi. é, eu não vi. Você acha que comprova? Não. Não, não prova, né? O cara tá é. falando lá, né? A gente trou... Ele dá a gente... cada detalhe. A gente, chamou... a gente chamou o teaser aqui, ele deu muitas... Provas é... de que não. Não, muitas é. respostas em que convincentes convincente. Legal, legal. Mas também toda a carreira dele depende disso. Isso, também... né? <laughs> não é ele que vai chegar aqui. Vamos falar real. Vamos abrir o jogo, gente. Eu tenho cara demais, é. eu não, eu não sei se Mas é, cara... é um cara muito gente boa. Pô. Não sei se a carreira dele necessariamente depende disso. Do Rodrigo Teaser? Já chegou num, num nível que. Não, mas <coughs> imagina que ninguém quer ver mais nada sobre o Michael Sai um vídeo do Michael Jefferson. Mas já chegou, né? já chegou no nível de tipo ser todo mundo falar que existe vida alienígena, os documentos estão aí. E foda-se. Meio assim. Tipo assim, uma galera acri... continua acreditando, galera como sempre. Dúvida, acreditou. Né? Eu mesmo tô na dúvida aqui, eu nem sabia disso. De... Já eu... saiu as paradas é, né? confirmando. já né? Ali mais não, há tempo, né? né? A, a moto é um pão da CIA. Não, é mas Ali não. Da alienígena, claro, é, já, é, já é, descuador. É, é é só descubador. não de, de, pô, ter, mas você tem descubrador. É, de ter não, tido contato. É. É, não, os caras, aí. assim, assumem que existiram contatos de, de terceiro Eu não grau. Eu tenho certeza de... disso, não. Mas isso é um podcast, você não tem que tirar nada Mas daqui. é Isso é verdade, tem. Na internet já tem, eles já liberaram, são aqueles Roswell, sei lá, é. arquivos, é. É, Aquela talvez. parada do Nixon também, Watergate, não sei o que é lá. Também tem, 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 é. é. Tem, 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 porque tem? esse Roswell é ligado com esse Watergate, é? eu acho, eu tenho quase certeza. Cara, é certeza. Mas vocês é. já, já liberaram que, que, que existe. Mas que a existe. galera continua é. na dúvida. É? É, mas aí tem sempre os, a galera que vai continuar na dúvida, outra que vai defender que não existe, outra que. Mesmo certas coisas sendo comprovadas hoje em dia por A mais B, igual a Terra. Plana. É. É, e aí? Todo mundo tá. sabe que é plana. Então, é. E aí, o documento pô, pra caralho, né? todo mundo carrega. <laughs> e até hoje. É, mas igual a Terra, tem coisas que mesmo que você comprove por A mais B, que fica. A dúvida. Fica dúvida. A galera ainda fica acreditando no que quer, entendeu? Ué. É, mas é. Lá, é eu lá. vou te falar, galera, eu só vou fumar mais, dar mais um trago, desculpa aí. Fuma vou... cigarro? Tá ou... não, não fumo cigarro. Mas é, não, galera. Não, lá, garota, é sim, mas manda, manda uns superchats aí pra gente, se quiser fazer uma pergunta pro Murilo aí. Tem muitos assuntos que ele quer esclarecer aqui nesse podcast. É, vixi, processo. Alô, Inês! Tô... <laughs> tô esse vai ser uma merda, quando vai, quando, daqui, quando vai pai, ser eu... esse? Eu não sei, eu não sei. É? Eu só sei que existe quem me falou. Foi a Ju que me contou dessa história. Ela, a Inês Brasil, falou que ia me processar. Mas não precisa falar disso. Não, não, não é. Nem, eu não sei se eu posso. É, mas, não, não fala, falo, não. É, mas, pô, eu gosto pra caramba. Dela. Que Ixi, doideira, triste, né, velho? O mundo é muito maluco, muito né? Muito triste. O bagulho de processo é chatão, muito triste mesmo. Mas, ó, o que eu tava tentando falar. Vamos falar de DJ Ives mesmo. Não. <laughs> o que eu tava falando que o Bento interrompera é de. Mas, o Murilo, é. Tá falando no fone? Não, ele ele tá, tá falando no fone agora. Desculpa, eu não tô. Ah. Tô sem mas fone. Mas é. Você acha que você tem. É... Tá com um eco aqui, hein? Vai lá. Ah, ele tá ali. É. Tu acha que tu tem. É, ansied... tu sofre com ansiedade, alguma coisa assim, tipo. Eu? Clínica, alguma ansiedade? Eu, devo ter depressão, eu devo ter alguma ter todos esses paradas aí. Que... É... Eu, acho, eu acho, não negativamente falando, mas que você é uma pessoa ansiosa. Não tem. Negativamente é, falando. É, eu, eu, ansioso sou, mas é que eu não sei nem os nomes. Eu devo ter todos esses, essas paradas aí. É, mano, eu não sei. Você, viu, um pouco... você viu que o Bento, ele ficou vendo turma da Mônica, ele cortou o cabelo igual do Cascão? Ficou maneiro, hein? Caralho, degradê, velho. Ficou pica. O porra. cara que veio aqui falar mal de laços foi o cara que mais copiou o estilo do, do Maurício de Souza. <laughs> Pô, maneiro, velho. Tá, ficou... tá na régua. Tá na régua. Mas eu sou, eu sou ansioso, eu ainda não fiz os exames aí, eu queria ter, é, como é que é? Não, mas tem um outro lá, não sei, mano. Quais são esses tran transtornos de ansiedade aí? Existem vários é, nomes eu não sei, vindo, eu aí, tive, tem muitos. Eu tive um, em 2017, eu até te contei, é. assim. É, né? Em 2017, você... quando eu tava lá, eu tive uma, mas foi um, um evento uma vez só, assim, de crise de ansiedade, eu acho que esse é o nome. Mas você já teve crise assim? Ou não, não, acho coisa... que crise, não. Acho é. que eu sou mesmo, assim, é. em geral, é na vida mesmo. Eu acho que eu sou. O que, que você faz pra relaxar? Droga! É, não, eu tento dormir, né, ficar parado, não, não, digo... respirar fundo e meditar, é. É, já fiz mesmo, isso, é? já, tipo, não, eu quando medito, eu tava, aí ah, eu sentia mais crise mesmo, assim, que era ruim, ficava assim, ó, não conseguia me sentir bem, hora nenhuma, sabe, uma angústia horrorosa o dia não, inteiro. Mas, por exemplo, você chega na sua casa, você tem, sei lá, cinco horas livres lá, existe isso ainda? É, é de, de cinco da manhã, né, até Cara... as dez, não, mas o que tem, que você tem. Faz? Você fica vendo TV, o que você vê? vendo TV, que... fico vendo. Videogame? Perco tempo pra caralho. Videogame, só FIFA per perdendo pra todo mundo online. Uhum. Eu não, não jogo com ninguém que eu conheço, eu só jogo com desconhecidos. Porque uhum. com, com quem conhece tem que conversar um pouco, tem que, tem que interagir. Aí eu jogo só com desconhecidos. E. Mano, YouTube, fico vendo qualquer merda no YouTube, TikTok, Rios. É, eu perco tempo de, com todas as redes sociais possíveis, assim. Eu fico <laughs> perdendo bastante tempo mesmo. <laughs> Aí. É isso, né, mano? Às vezes eu boto o vídeo... Se eu tô tentando fazer show, aí eu fico escutando... O show que eu gravei de ontem, enquanto eu jogo videogame, tentando pegar alguma coisa. É que eu... Senão é perdendo tempo mesmo. Eu sinto. Isso, Sério, mesmo, eu vejo é... quase nada, filme eu não vejo. Eu sinto que você tá sempre pouco. trabalhando em alguma parada mesmo. Não é, assim. sempre tentando fazer vídeo, agoniar, tentar gravar algum vídeo pro canal, pra você ficar atrasado. Aí tem que fazer. Tem... Porque, porque, assim, mas é sempre. Eu tô sempre fazendo um monte de coisa, mas sempre sem planejamento, entendeu? Também. Então, eu... Só saindo. Curiosidade, o que, que você sente que você busca mais com estudo assim? Porque, cara, você, você não precisaria trabalhar tanto assim mais. Não, é. Mas assim, você, tipo assim, você busca um bagulho de fama, de grana pra caralho, o que, que, que é o lance que te move mais pra você estar sempre fazendo alguma coisa, hein? Não, acho que é, é stand-up mesmo, acho legal tentar ficar fazendo. Uns novos é, que mas, eu goste, que não, eu acho. De, de você melhorar tecnicamente. É, isso. é. Qual mais. é a motivação, porra? A motivação não, pessoal. É, só. essa de eu achar legal, de eu ah, achar tá, bom, assim, é... não é, é? Mas não tem assim. Se provar um o maior gênio. maior do comediante do não, Brasil. Não, não, porque não dá. Tá. Não dá mesmo, eu vejo a galera aí, eu já percebi, assim, não, tem gente que é outro nível, outro degrau mesmo. Quem? Mas eu quero, que eu gosto, pô, é. tem muita gente que eu gosto. Não, eu que é outro que eu... nível. É, quem é outro nível? Ah, é, a Tatá, tá, eu acho outro nível, assim, ah. de cabeça. Ah, não assim, faz stand-up. Não, mas de comédia, assim, ah. né, mas eu, vejo, eu acho que não dá pra chegar, né, mas no stand-up... É, eu tô falando no stand-up, ah. Qual não, é o tá outro nível? No <laughs> stand-up acho que sou eu mesmo. Tá, tá vendo só? Não, chegamos. No stand-up é muito, acho muito bom. Mas, é um dos é, melhor... melhores mesmo. Porra, daqui. Uh, não, mas no stand-up eu acho uma galera é. muito foda. Mas é. eu não, não vejo ninguém no outro nível, não. Acho mais foda mais ah, stand-up. Eu vejo uma galera diferente. Paulo Gustavo Arão, que eu achava. É, eu, os Terbios eu acho meio foda também, assim. Sim, vários sim. shows que eu vi dele que eu ficava assustado. Mas aí eu acho que é mais o estilo de comédia que eu gosto muito também, que eu. Já curto, e aí, coisas que eu queria conseguir fazer, mas que eu acho que eu sei que não dá. Mas o. É... Mas no stand-up. Quem que são os caras que você mais gosta assim, de stand-up? De fora de tudo, assim? Eu não sei, acho eu... que a gente nunca teve essa conversa assim. Eu, eu sei que você gostava muito do Tiririca. Tiririca. <laughs> É, o Tiririca é um de, de nível que eu acho muito longe, muito é, além. Não, não dá pra você ficar dez minutos numa sala com ele sem Henrique. E aí o Tiririca, porra, pra influência de stand-up é uma grande pra mim mesmo, assim. Eu percebi que todas as pessoas que eu tento imitar, tipo Flor Delisa, tentar tá fazendo piada da Flor de eu imitando a Flor Delisa era o Tiririca. Aí eu imitando <laughs> o Kim Jong-un é o Tiririca, trocando o R pelo L, entendeu? Várias coisas que eu faço é sempre o Tiririca. <laughs> Porque o flow do Tiririca é impressionante, mano. É Ele muito, é demais. É muito né? bom. Então tu fica falando nada e tá sempre com plantline, sem nenhuma piada. Aí, aí é esse tipo de coisa que eu acho além mesmo, entende? A é comédia pura, né? <laughs> tipo assim, não tem a ver com ideia. É só o humor, é a risada. Mas... Aí, gringo. De gringo, isso. Ó, o Tim que eu vi muito. O Tim aí já é mais. rebuscado, né? O Murilo tem um medo de ser rebuscado, cara, mas você vê coisas rebuscadas. Não, mas eu gosto, porra. Tim Meeting é. Os gringos que eu mais. É, o. Nos Estados Unidos eu acho que é o Devo chapéu e o Bilbao, mas é sem graça, que todo mundo fala isso. Luiz Siquei também, né? Luiz Siquei também, mesmo depois da poeta. É, é. Foda-se, velho. Aí ah, é outro caso, que porra. Mas é. aí o cara bate poeta, Mas eu não eu não trabalho com ele. Sou... <laughs> porra, é, é pra, eu, pra mim, eu não contrato ele, nada. Eu, eu não vou... Aí eu vou parar de achar boas piadas dele. Uhum. É, qual é o outro, óbvio? O Cosby. Sim. Não, pera <laughs> Eu tô, eu, pelo menos eram adultas, tô brincando. Sim, não, é, mas, o, o, mas o que eu digo é: ele é mó escroto, ele tá preso. Não acho que ele ser solto. solto. Ele foi mas solto. os shows dele são bons pra caralho, velho. Então um bombando é. os shows dele. Brincando. É. Não, os antigos, é tudo bom, mano. É. Aí você pega. Não, não, não mostra mais pros comediantes novos o Bill Cosby, porque ele, ele tem esse é. histórico. E aí, velho, tu vou... vai ficar vendo só a gente. Só a nanete lá, aquela, ah. aquela minha... <laughs> Aí, mano, a comédia vai acabar, porque não tem a ver com, <laughs> porra, com a vida tem, fora. É até. a vida no palco, né? É, então, mas é... O cara é estuprou fora, né? 60 mulheres. né? O cara estuprou mais de 60 mulheres. Não... <laughs> Bill é, Ele é, o passou bil de número mesmo. É. Ele, que ele, é. o ele bateu 80. Cara, a gente já discutiu isso aqui várias vezes, assim. Eu sempre... Eu tenho uma opinião de que, assim, cara, o cara. O trabalho do cara é uma coisa, o cara Cometer um crime, ele tem que pagar pelo crime é aí, dele. Pô, é e assim, E eu comparo sempre com um arquiteto. Sei lá, um arquiteto fez uma merda, vai preso, você não vai derrubar o prédio é do cara. Um prédio pode ser é, bom é aí, ou pode pô. ser ruim, foda -se. é... é isso aí mesmo. Mas no caso do Bill Cosby, me incomoda, cara. É. Porque assim, ele só, ele só fica falando de família, velho. Você fala, velho, tipo, tudo família, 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 e o cara tá. A hipocrisia é o que mais irrita e, é, também. É, velho é. É, né? é, é hipócrita pra caralho, mas. A piada mas do, as piadas são outras. A ótimo. piada do eu... Chapéu é a melhor de todas dessa. Porque ele fala assim: quando falaram pra mim que o Bill Cosby era culpado, eu falei, não, mentira, isso aí. Ele sou. Ele estuprou 44 mulheres, mentira, deve ter sido umas 32 no máximo. <laughs> sabe? Tipo assim, não dá para você contestar é, uma boa, hora, é, né? Muito, não dá. Não dá então, é. Aí é... Mas ele fala é. no final, né? É, ele estupra mais salva, mais salva. Porque... É. Mas a é. piada só faz sentido no, no é. show, né? Mas é muito é. boa essa piada. Pô, não, esse, esse é um dos melhores especiais é dele, de Mas acontece Sim. que é humorista é muito difícil se separar. Porque tu pega a, cara a raiva dele, da pessoa. É, porque é. você gosta. Você, quando você gosta do humorista, você gosta da pessoa, teoricamente. Isso, isso. Aí você, porra, você tu sabe que. Você quebra aquela é, simpatia por ele. Sei né? lá, bate, espanca bebê recém-nascido. É você vai falar, porra, não sei se eu consigo olhar e ficar rindo. Um desse asco cara, daquele é. rosto ali, né? Daquela voz, é, tu é. não consegue mais. É diferente é. de um arquiteto, de um. Às vezes até um músico dá pra você. Até, é, um, até é. músico já, já é diferente. Já porque é, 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 não, não é tão tranquilo. Porque é muito a cara da pessoa. Uhum. Ator também. É, foda, é né? muito a cara. Você é um é. executivo. Quem está vou... falando isso porque um está aqui. Com o cara do o ciclista. É. <laughs> o chefe é. do ciclista está aqui. Cara, Imagina mas, essa galera, altura. É, então. Porra, muita gente me odeia mesmo. Mas eu entendo que a pessoa não vai achar graça de mim me, por daquela ali. Não tem ah, como. Murilo, muita, pouca gente sabe como tu. Eu acho, né? Na tua, como tu é, na tua vida pessoal, cara. Uhum. Eu não faço nada, eu sou chato pra caralho, mano. Tá eu vejo bem... o nego me escreve assim: nossa, deve ser muito legal ser amigo do Murilo. Eu vou rir o dia inteiro. O cara você vai me odiar no primeiro momento. Assim, vai ser muito chato. Eu sou sem graça, eu não falo. Eu acho tudo meio chato. Não vivi nada. Tudo que eu vivi, eu já não lembro. Entende? Não, não, não tem nada que eu gosto. Tem, mal, uma, muito. tem uma família mega funcional. Minha família é muito boa, só amor, <laughs> só carinho. Entende? Não, não tem uma, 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 aquela coisa que e deixa tu a pessoa E tu acho. anda com. Vocês andam. Ou mesmo com brothers, assim, o Gentilho, Léo Lins, vocês, vocês saem, tomam a festa, a gente encontra às vezes, assim, é muito pouco, é pouco. Você assim, <laughs> conversa pra caralho lá, de vez em quando almoça, ou faz alguma coisa, se encontra em algum lugar, faz festas. vão montar aniversários de cada um, tem Não. esse nível. É, se de... tem aniversário de cada um, mas é, ninguém quando faz tem, muita né? festa. Quando tem. Tipo, o Léo, às vezes, faz mais festa. Não. quem faz pro Léo? Aí a gente vai no aniversário do Léo. Okay. Se tem o Danilo vai festa, também vai. Se eu, se eu fizer, ele João, Mas a gente não faz festa, a gente não e, sai. Tem uma tem. coisa da vida pessoal do Murilo que eu coloquei no programa e ele ficou louco, cara. Que ele não sabia de onde que vinha por meses. Que uma... Não sei se posso falar. Fala falo... aí, já foi que no é, programa? Que é o... o... Murilo, uma vez eu vi, eu tava indo pro meu carro e eu vi o Murilo levando uma menina, uma loirinha, na cidade cenográfica da Tiquititas. Oh, tipo... E daí eu comentei isso com o Palito. Caramba. E a gente ficava, começou a chamar o Murilo. Ele vai levar a loirinha pro um negócio cenográfico. Só que ele não viu que eu vi ele. Assim, ele ficou meses. Caralho, a galera viu câmera, isso velho? Tá, caralho, que tá o Big entendendo? Brother é esse, mano? <laughs> cara, e é um lugar longe é. pra caralho. Não tem nada ele a ver. ficou meses falando disso. Toda né? vez. É a lourinha da, da cidade cenográfica. <laughs> que é que é Mas ah, tu, tu circula com, com alguma galera da comédia? Ó, eu amo. Assim? É... com alguma turma, não, uma patota. Eu... Agora não. De depois da pandemia principalmente, aí é só casa mesmo, tá bem pouco mas, mas eu andava muito com a galera do Ventura lá, entendeu e na casa do Ventura porque morava Ventura Padilha e Nando morava no mesmo apartamento então a gente conversava pra caralho tinha o Nathan, era um outro grupo também que eu andava bastante assim, de fora é achava que o grupo de vocês era aquela babanda lá, que era o Merelles. É, então, Tô... naquele tempo eu andava pra caralho. Uhum. Aí eles iam lá pra casa direto. Eu era mais sociável também, entende? Então, porra, a gente tava sempre junto mesmo. Então, o Maurício, o Marcão, o Nil, tinha lá pra casa, ficava tocando madrugada inteira, ficava conversando, fazendo coisa assim. É, você mas... sempre esteve em vários grupos, né? Em pé na rede, que é o seu grupo dos seus de... amigos mesmo. Aham. Uhum. É porque tem uns tempos pra cá que eu não quero mais andar com ninguém. Mas, é. mas eu tô sempre com a galera. Então, lá, lá em casa, quando eu me mudei pra cá, eu morava com o Jacaré Banguela. Nossa, e... eu lembro desse apê. Nossa, eu morava com o Banguela, <laughs> Morava muita gente lá em casa. Todo mundo parava em casa, virou meio que um albergue assim de comediante. Então, o Paim já, já é. morou em casa, entendeu? Já, um monte de gente ficava lá. Não só o por Paim, semanas. como a mulher dele. A mulher, <laughs> quando do nada chegou a mulher, olha, vai ficar também. De caralho, sério, pai? É, não, mas é rapidinho. Uh, tá, caralho. Tá, vou atrás ela aqui rapidinho. Depois de um pouco... <laughs> eu Mas e, e, tu, tu é casado? Ah, ixi. <laughs> não, mas já é casado? Não, não, casado não. não. não tá... Ah, tá namorando? É, tô, tá, é, tá é, namorando mesmo? É. é. Conta mais Olha. aí, cara. <laughs> tô brincando. Eu, ele, claramente não quer falar é, nada não, sobre isso. Mas rapidinho, mas é famosa? Não, não é famosa. Não? Não, não. Tu gosta de sair com gente famosa? Não, não, não. Não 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 saí muito, não. Saí poucas famosas. Mas não, não mas tem você essa, gosta pira, não. essa pira. Mas você gosta eu essa pira? Não tenho essa pira, não. De cara, pegar aquela famosa. Nem no assim. começo? Não, não. Você eu, tinha eu, essa? Tipo, na Malhação lá. Aí não. Num... Eu não, já não ia nas festas. Puta, eu sou muito... Aí eu pegava as figurantes mesmo. <risos> <risos> Mas a atriz, né? É, pô, pô, pega... O moleque queria pegar a das sete, né? Você tá na Malhação, se você pegar das seis, das sete, é subir o degrau, o degrau né? <laughs> né? É o degrau ali. Aí não, eu tava nas figurantes, Quem era da tua... tua o teu núcleo da Malhação? Era o Fiuk era só, que tu vai lembrar, eu acho. Caralho, vocês são versões do biz... mundo bizarro do Fiuk, né? Vocês poderiam ser irmãos dele. É, né, cara? Primos, caralho. vocês têm muito... Você o cabelo também é uma versão meio estilo. Filho. Ah, eu cheguei é. só porque eu tinha gravado. É a barba, o cabelo. Eu Murilo, que... Mas Murilo a verdade, é, o jeito de. de vocês agir, poderiam é. estar num grupo de apoio do, de pessoas que parecem com meio. Com... Caralho, Lembram o Fiuk? Caralho, mas... isso foi muito Bom, ofensivo vamos... pro Fiuk. Né? Né? Mas... Ele, ele vai odiar o Vinícius. Não, né? é. É. Phil, vamos fazer isso aqui nesse programa. É. Entra em contato aí contra o bizarro do Fiuk. Isso é demais o Fiuk vinha aqui acho que ia ser muito engraçado. Teve uma época mesmo. que o Bento ele só se comunicava comigo com um vídeo do Big Brother do Fiuk. Ele mandava. <laughs> ele mandava. Pareceu parece, parece Ele um mandava o um vídeo, daí eu, eu. O que você quer com isso? Daí. Parava por dias, ele mandava o outro. <laughs> era só... quando tinha aqueles negócios de toda hora, é que ele era hétero, macho. Sim, é, branco, é, é branco, é branco. O Murilo fez um personagem privilegiado. De... nessa época. Ele ficava só falando isso, Foi era isso. Bom, né? Sou muito é, branco, é, consigo é, cigarro. É. Era só isso, assim. mas caralho, foi maneiro. Oh, não, eu não dizer você essas coisas? É óbvio que elas não deixam de ter razão, essas afirmações. Claro, todo mundo aqui é branco, é... mas ficar falando isso, é e tão... lamentando. lamentando é tão chato é, e... É... e soa tão falso, ainda por cima. Isso que é o problema. Não né? soa nada é, como é... se você tivesse interiorizado e vivendo aquilo. Soa como se você quisesse. Passar para todo mundo que você agora sabe melhor, galera. Fio é, é. que tá convidadíssimo para vir aí. O <laughs> que, que eu ia falar mesmo? Vom, vamos pras perguntas. É, pode ah, você estar tá tá no bom. Big Brother, você tem que fazer esse papel mesmo. Você tem que chorar mesmo. Eu sou um branco demais, velho. Eu acho que eu ia mandar uma dessa lá. <laughs> Ainda mais tendo visto o Big Brother 20. O caralho, o branco só se fode no Big Brother. Ele não é lugar para branco e hétero ali, não, mano. É. Eu tenho que chegar lá chorando pra caralho, eu não queria. <laughs> e isso aqui é virou né Caramba, Imagina, gente. um cara que quer fazer, quer ganhar ele já cara coisa, eu já vou chegar de blackface porque eu vou ganhar <laughs> essa galera Já vai agradar é... a galera mesmo é, eu, sei cara... como... eu sei como agradar o povo velho ah, Ué, mas... Vamos vamos para as perguntas porque hoje a gente finalmente tem um verdadeiro astro da comédia aqui que tem horários é, <laughs> Porra, é não eu falei mas pode chegar então, Não é, relaxa não chega ninguém quer <laughs> A gente vai, a a gente gente vai tem começar tempo, a fazer né? show show vivo, de humor, cara. Espero que a gente tenha o seu apoio, né? Desculpa! É, Caralho, velho, eu fiquei muito feliz quando é, o Yuri falou que vocês vão fazer. Vai ser sábado. Que hora é, vai ser? Vai ser 8 da noite. Ah, merda, não vai ter segunda. Faz segunda, meia-noite. Tá, é... Porque eu vou fazer show em Curitiba. Eu queria assistir, mas eu não vou chegar a tempo. É, né? Ah, mas pra... filmar, vai estar tá, Vai estar tá, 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 lá, lá. Live tá, paga. É. Ah, é. então vocês me mas, dão o ingresso? Não, mas... Eu compro, eu compro. Eu compro. <laughs> não, mas acho que dá pra tem aquele banco lá, né? Do. No Clube, Clube do, do Minhoca. Minhoca? Que acho que você foi lá, você vai... a galera deixa se sentar ali, né? Não, mas eu, não... eu vou estar em Cotia, ah... não vou conseguir ir ao vivo por isso, entendeu? Puta, vamos fazer uma segunda sessão pro Murilo, então. Faz uma segunda, só eu assisto, <laughs> lá aplaudindo. Mas Caraca, sério mesmo, velho. Eu queria muito ver ao vivo, é. velho. Caralho. Vai fazer stand -up. É... Tu vai fazer stand-up lá. Aliás, você vai, vai fazer o monólogo. Lá, Foi tu, sacanagem cara. que você recebeu a gente lá no teu programa e ficou me zoando com esse negócio de droga Puta, que é um assunto mal. sério pra mal, mim, entendeu? Não fiquei. que assim, tem limite. Um... O Murilo Deixoto sabe de que de o Ben tá atuando agora, não sei quê porque, porque ele atuou muito bem. Mas assim, quando acabou <laughs> o de noite com o Murilo Couto, o Murilo olhou pra mim, tipo, tudo bem, cara? Foi. Tá tranquilo? Vocês que falaram. É. E a gente começou a cascar o bico, velho. Né? Porra, lógico. Tá tranquilo. Mas eu, eu, é. eu sempre fico com medo, mano. Eu sempre fico com medo, velho. Eu sou mó cagão, né? Sou... Não, tem uma galera que acreditou mesmo. Que foi daquele. Tipo que, assim, que, que o Danilo entrou e a gente deu tchau e o Danilo não olhou pra gente. Ah. <laughs> mas a galera acredita pra caralho. Acredito Isso é que em... é legal. É, então, tudo. mas quando eu vejo, tipo, uma uhum. dessa e a galera acredita mesmo, uhum. aí, porra, por que, que tu vai fazer uma pegadinha real se tu pode combinar Sim. em todas? Então... <laughs> <laughs> e a galera acredita mesmo. Então é muito melhor, cara. Vale a pena. E eu não gosto de, de correr o risco mesmo. Eu fico sem graça. Tinha aquelas... aquelas fiz piada com o Fiuk no especial. No, nesse show. Uhum. Aí tem piada aqui. Big Brother é um dos temas que eu falei no show. Uhum. Aí eu mandei antes pro Fiuk. Eu mandei, ó, velho. O que, que tu acha dessas piadas aí? Se tu achar ruim e ficar puto comigo aí, eu nem vou fazer. Eu não quero fazer, entendeu? Aí eu faria só no teatro, né? Mas eu não, eu não gravaria pra botar no, sim, no sim, especial. Sim. Aí ele ouviu, ele... Ah, beleza. Pô, mas tira essa aqui. Aí Caralho. Eu descortei uma. Aí tem umas que, porra, não vale a pena também. Porque... É, vai brigar também, né? É. O, o Duncan fez uma vez, uma do Fiuk. O Fiuk tava com uma menina assim. O... Ficou putão? <laughs> Pelo que eu entendi, ele ficou putado. E o Duncan escreveu. No escrevia... Comedians? Era tipo no Comedians? Era no Comedians. Um é. E o Duncan escre... escrevia pra ele. É, né? lá no Comedians. Por isso que, que foi vi. mais engraçado. E mar... ele achou, não, é amigo meu. É, é, é porra, é. eu conheço <laughs> o cara. Mas é, Não, mas e ele fez. O Duncan não sabia que ele tava lá, por isso foi mais. Ah, foi, e aí é sem fez é, mesmo, né? É. <laughs> Quando você tá começando também, você ninguém te conhece direito. Você tem que ir meio arriscando, fazer uma piada mais, Pesar, mais pesada é. com alguém que você não conhece. Mas depois, quando você começa a tá ficar lá. mais circulando, você... Ai, vamos combinar, não quero chatear é. ninguém. Eu já, já, já fiz isso, eu já é. sei como é que é, entendeu? Já foi ruim, mas não... Dá para ser combinado é. e só ser engraçado ele mesmo, não ser é. chato, entendeu? É, ah, é. Ele, ele pô... É, é. Por exemplo, o filme do Borá lá, eu adoro eu adoro ele, né? Caralho, é tipo o ídolo mesmo, aí... Esse segundo aí, já há várias que eu não acredito. Eu é. gostei pra caralho do filme. Gostei pra caralho do filme, mas várias eu não acredito. É né? mesmo aí como? ele vai falar, ah, fui processado. Meu irmão, essa mulher sabia desde o começo, vai se foder. Não acredito <laughs> nisso, não, mano. Duvido que ela fale essa fala essas falas tão perfeitas pra tua história. Assim. Aqui, ah, umas que você fazia bem dessas era aquelas que você ia no motel, né? Ah, a maneira do motel era muito bom do motel, velho. Ali nunca foi combinado, não. Do é, motel nunca foi combinado. Ele viu? entrava, tipo, um caixão no motel, assim, bastante. Era a funerária, aí eu tava sozinho, assim. ela, você vai fazer o quê? Não, tô com a senhora aqui, o enterro dela é agora, a gente tem pouco tempo. Aí ela, mas você vai transar com o morto. Aí, rapidinho, é rapidinho. Aí a mulher ficava meio tensa assim, ver quantos motéis eu conseguia entrar, entendeu? E, eu, e todos eu consegui, velho com morto com um cavalo, era eu o cavalo, não tem quarto pra cavalo? Aí com, uma... bem desagradável. Com, porra, teve vários, velho. Teve o único que foi barrado, foi com a van escolar. Eu... Claro, não, não grava essa. Aí era, era tipo, chegava no mas, mas pega cartoon no quarto? Era esse tipo de pergunta. Aí decidiu. Eu... Mas de tu não pode mais fazer. Era 2013. É, agora tu não pode mais. Não, agora não pode. Não a, pode. Pô, a Galera não. vai te reconhecer na, na hora, né? Ah, tá. achei que não era por isso. <risos> era <laughs> pra eu reconhecer. Não, não né? é eu te não. reconheço. Fazer essa câmera escondida, a galera Ô, oh, Murilo, É, sei não, que não, lá, e agora já, já atrapalhou muito. Tu não... Tu, não, é, não dá tipo, mais. Tipo, borate, né? É, é. Vai chegar uma hora que não dá mais, pô. Mas, então, aí eu queria... Eu, eu queria fazer essas paradas, assim, de... Ia ser muito maneiro se tu fizer. Ninguém faz aqui. Tipo, o Adnei, eu já falei. Por que que não faz também uma parada, tipo, que ele encarna um personagem sim, sim. É, e tipo, vai, sabe vai nos lugares onde ninguém conhece ninguém mesmo, isso, e entrevista isso. alguém, faz umas paradas, entendeu? É, ó, isso é a coisa mais engraçada que tem, é. velho porque tira um tipo de piada que não tem como tu roteirizar. E é, eu não sei como é que é você fazendo personagem não, não de não é humor bom, não, mas... Ah, ele faz mas... toda hora pô. Não, de humor sim é. de noite. Não, não, Mas não faz pouco, faz pouco Mas é. faz um esquete contigo é. É. Você Não tá fazendo, tipo, segurando um aquele personagem ali, é. É. É, aquele, o Borat, ele passa como personagem numa casa com aqueles Com aqueles dois, aqueles dois caras cara de cinco dias, é, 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 mantendo o personagem. mas é muito foda. Mas é que ele fede, ele já chega fedendo nos lugares, ele fica vários dias sem tomar banho. O terno fedorentão, então. Ah, tem é, isso, é. É, tem isso. Então ele já chega fedendo a galera. Porra. Só, só isso, pode não ser é, verdade, não é, é, não é, não é armado. Dor, é, é. Não é um cara fingindo. Esse cara tá fedendo mesmo. Aí a, a parada, a produção deve ser pobre, deve ser meio fodida, né? Aí tudo, tudo combinado. Mas antes eu fazia uma parada que era de mágico, era meio assim. Eu fingia que eu era um mágico na rua e, e fazia umas mágicas de verdade. A galera juntava e acreditava que eu era um mágico de rua mesmo ali fazendo. Aí a mágica dava errado no final, aí eu chorava, <laughs> aí a pessoa ficava meio constrangida. E é aí, aí era isso. Aí eu, aí eu queria fazer, mas eu tenho vontade de. Sei lá, pra Argentina, entendeu? Fazer umas paradas assim, Sim. como se eu fosse um rapper ou um, um, um mágico, qualquer personagem idiota. Um repórter da igreja, qualquer coisa assim, entende? Que tá fazendo um programinha pra TV da igreja. E aí lá na Argentina, ninguém vai saber, já, tentando falar um espanhol meio. Eu hum. acho que dá para fazer uma parada meio. Isso é muito maneiro. Quando o cara vai em público, ele tem todo um show de dança para mostrar pra galera. Aí cai, se machuca. Nossa começa Senhor. a chorar. Eu adoro isso quando esse tipo de humor aí filmando a reação das pessoas. Mesmo, a reação, assim, é, é. É. Ou, ou alguém combinado começa a brigar com o um cara, tira minha música, irmão é. aí começa uma briga toda feia assim, todo cara, mundo meio, sabe pesadão. quebrando a expectativa de todo mundo é assim legal, eu gosto, é. É. mas tem senhoras, pouco senhoras, assim, o que eu percebi pelo boar também é que é isso, se for para enganar alguém tem que ser velho, porque velho cai <laughs> muito mais fácil, velho não vai não tá na pegada da pegadinha, né ai, deve ser para net, o cara nem Tá, tanto que a, a última lá do Boreca, ele veio lá, né? Do advogado Trump, eu esqueci o nome. Ah, do é, do chegou agora. comida, eu tinha esquecido já disso, cara. Puta, tem comida? É, porra. Riro. Hoje... Nossa! Nos, nos, nosso é patrocinador nos. de hoje é o Nosh, cara. Street Food aí. Olha. Que legal, velho. mais é, é hein? O nosso amigo Alon, que veio aqui da entrevista. Cara. Oh, <risos> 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 Hã? Show, eu, hein? Vem pegar, Tony. Vem aí, Tony. Pô, pega, pega logo o teu aí, ó. Pega, pega aí, pega aí. Melhor tu pegar logo. O é é. Vamos tirar a tacola que tá bem na frente da cara mesmo. Vê aí, é maneiro, velho. Mas esse é aquele do Pastrame lá não? É o outro restaurante dele, não é o que a gente foi. Ah, tá. Olha lá. Oi. Maneiro, hein? São todos iguais, eu acho, cara. O que que tu gosta de comer, cara? Tu se alimenta bem? Eu achei que tu tava mais forte, pô. Pô, velho, eu tava querendo, mas eu parei de malhar é, teve, uma, foi um... teve uma época que você malhou um pouco mais, forte, pô. Assim. Pô, teve uma época que eu tava bem focado mesmo, assim, todo dia ia lá. Tem tempo. Tem Como você se se sente fez, melhor, não? Corrida, me sinto melhor, pô. é mais mesmo. que tu fica cheio de energia ainda. Contida hum. pra soltar essa porra, não é hum, melhor? Não eu quero é dormir, eu não tô com muita energia pra soltar, não. Por <laughs> mim eu dormiria pra caralho agora. Mas quanto tempo você fica no palco, cara? Uma hora? Uma, Uma hora, hora e meia, duas. Só é. pulando pra cima para baixo, andando sem parar. É o momento onde eu gasto, eu acho que é aí onde eu gasto, porque sai dali, eu vou ficar calado e sentado o resto do dia, até ir no palco ou gravar de novo. Mas é. no palco, olha aí, eu não quero parar, não, é um problema. Tipo, tem que acabar o show, tem que fechar, a outra sessão. E eu tô falando ainda. Não, e o seu número também é super. Né? É, gastando, gastando. Ganância. É, eu é eu imagino, pula, gritar uma... pra caralho. Matou. Tu... Suadão mas... no primeiro minuto. Mas não faz nada, oh, então. Obrigado, Alon, Obrigado, Nós Só pra soltar. Nós Mas Food. Como bem, até, eu não como muito mal, não. Agora eu tô Dá pra, não, não Dá pra, pra pedir no rap. Oh. É um sanduíche de schnitzel. Caralho, pô. Gostosasso, é velho. Essa, sandu... Essa lanchonete é demais, velho. Eu não Caralho. tô falando porque tá patrocinando aqui. Bonito, hein? Falando porque eu, eu gosto realmente mesma, gosto muito. A gente até trouxe o Alon aqui porque... pra Ó, falar tá no episódio lixo, que vai sair nas... top. mais pra frente. Hein. Vamos mandar uma pergunta aí? Pro Vamos, Tony, aparece aí, por favor. Alala. lalalalalon. A lalalalalon. Os doidos. A lalalalon. maneira. Essa era boa. Caramba, sanduíche doido. Que isso aqui? Nitsil. O um que, que é isso? Frango empanado. Boa pergunta. É frango Chegando empanado? Aqui? Aqui. É. Pô, meio melhor esse nome. Chimique <laughs> oh, Ó, o BG Costellini. Ih, caralho, tô sem fone, peraí. É. Ah, é verdade. O BG Costellini mandou 4,20. Maneiro. É, e mandou um salve, salve família. Valeu. Só isso. Só isso. Caraca, Aí o Felipe Pão Rai. Mandou cincão Boa. e fala assim, ó. Fala Murilo. E aí? Pode falar o motivo de você não se explanar sobre ser um grande maconheiro? Não, ah, é por isso, <laughs> eu né? Eu pego as palas que você dá, coisa que só quem é sabe. Ai, tipo bermuda furada. Aí a bermuda furada bem aqui, certinho. Aí uma vez eu filmei, eu, não, eu nem sabia que isso era uma pala de maconheiro, entendeu? Aí eu filmei, já fazendo um vídeo, filmei. Aí era, caralho, aquele buraco de, de, de droga do Murilo lá. Aí o caralho, explanei mesmo. Aí agora tem coisas que nem é, tipo a, a lente da câmera, assim, a tampa da lente da câmera. Todo mundo acha que é um chavador, quando tem. <laughs> Mas eu não fico falando porque não. Por que eu vou ficar falando, né? atrapalha várias paradas. Eu não... eu, o que, é que eu vou ganhar? Eu não vou ganhar muita coisa, eu vou ganhar a seda, entende? Aí uma marca de seda vai me dar seda. Nem maconha não. <laughs> uma marca de seda eu compro. Aí não compensa muito, assim, entendeu? Ninguém tem muita dúvida, é. né? Então... Você fica falando a coisa... É o anti-maconheiro, cara. Quem não é maconheiro de verdade é que fica... Cara, eu fumo toda hora. Eu fumo uma tocha, vou, vou fumar. fumar agora, hein. É, tu tem o um verdinho aí. Que, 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 que... É esse cara, meu irmão. É a, coisa, apostar, é, é a coisa mais besta do mundo pra você se vangloriar, né? Porque, cara, qualquer pessoa pode comprar essa porra cara, qualquer eu... hora e fumar. É, é, é uma coisa que é meu orgulho. Eu tô mais perto de vergonha mesmo do que de orgulho, é. né? Pra ficar falando, né? É. E aqui, né, brother? Infelizmente... É meio crime, né? Pois é, ainda tem isso. Né? É, Nossa, é meio pedra, crime. Né? É meio, porque ninguém sabe em que pé essas leis. Toda hora, você pode plantar, agora não pode mais plantar. Pode plantar meio pé e comprar importando assim, hein? Porra, toda hora uma palhaçada. Nova, e o Bento tá acompanhando a legislação. <laughs> viu? É do... Porra, e aí, gente? Se decidam. Meia caralho. Porra, mas tu teria onde plantar? Hum. Tu já tem, né? Como assim? Eu parto do princípio que ninguém quer plantar é difícil pra caralho. Você tem que tomar conta igual um filho louco. Né? <laughs> mas é um filho que dá muito mais alegrias. É, também. Não, também, não é assim. Mas... <laughs> mas aí, porra, então, a gente quer descer ali na esquina e ter um head shop. Você compra ali Nossa, um mano. saquinho. Você vai nos Estados Unidos que tem um... E não cardápio. numa van, igual um é. bandido de um, de um cara que você não sabe que horário que vai aparecer. <laughs> A procedência do que ele está vendendo. É, que, sabe? É ruim para todo mundo. É, caralho, cara. Vou acordar aí, mas esse país cheio de Vamos evangélico. acordar, Jamais Brasil. Vai Vamos acordar. tá na hora de acordar. Ah. Ah. Perdendo tempo com fome. <laughs> Pô, a gente quer um. É, mas oh, é muito o legal, Eduardo né? Alves na mandou 5,33. Desculpa. desculpa. Confundi vocês o dois. O Eduardo Alves Boa, mandou 5,33. Tá. Oh. E ele fala assim, ó. Saudações azulinas pro Murilo. fala a boca. Rebaixado, terceira divisão. É, tá então é isso quê, que ele véio? fala, é nós na Série C, hein? É, pior que é. É isso mesmo, tamo junto no lixo, papai. No fundo do poço, futebol paraense, só orgulho. Remi passando, o cara é remista mesmo, né? A gente não teve nenhuma alegria com o Pai esse ano. Nossa alegria foi ver o Remo cair mesmo. Aí eu digo alegria, mas eu nem me importo com futebol. Muito pouco, muito pouco valeu aí é nós velho é nós o Charles Brandão mandou assim cão e fala assim ó pior é quando você tem fobia social uhum. e aparece um maluco que fala pra caralho parece que suga sua alma dá até vontade de ir no wc caralho, caralho foda hein mas é, dependendo da situação se tu tiver que ficar no lugar tendo que conversar eu prefiro uma pessoa que fala pra caralho mesmo eu não preciso falar nada. Tem muita gente que é assim. Que eu, cara, e, e se eu falar só, ah, é? Ah, aí, mano, cada ah é mais 15 minutos dele falando, e aí eu não, nunca me preocupo em ter que responder. Agora, a pessoa que precisa de, um, de, um, de uma complementação que eu acho foda. Caralho, velho, é foda. No prédio que eu morava com o Ulisses e com o Adriano, tinha uma mulher, velho, que morava no prédio, que se você encontrasse com ela, você Cara, você perdeu uma hora e meia da sua é, vida. Uma merda e mesmo. ela não dava um espacinho para você falar, tá bom, tô indo. Tem que ir embora, né? Cara, pô, essa mulher, a gente, tipo. Se eu via que ela tava perto, eu mudava de. É, muda coisa... rota, né? É. Eu não gosto dessas pessoas no cotidiano, mas pra ter amizade eu prefiro. É isso, porque tu não tem esforço, <laughs> é, velho. É isso, eu gosto de pessoas que falam muito e às é. vezes você só tá, sabe, passivamente ouvindo, Bem assim. Bem passivo, tu é... não precisa nem prestar atenção exatamente, é, entende? Exato. Tu. Às vezes só pelo. Eu vou pelo rosto, eu vejo se a pessoa tá meio feliz, aí eu vou acompanhando o rosto dela. Ela tá meio triste, eu... E eu não tô muito ligado na conversa, pego uma palavra ou outra, mas. Aí ah, eu gosto, ah, eu gosto é. assim, eu gosto assim também. Mas na rua é ruim. Pra caralho, não fala comigo não, gente. Não. É. Não fala não. Não, quando tu pega alguém que fala pra caralho na rua é foda, cara aquelas conversas também de telefone que nunca acabam. Cara, essa mulher. É. Eu não sei dizer, eu não sei dizer tchau. Eu não é. sei falar, tenho que ir. Então eu vou esperar a pessoa é. mesmo esgotar mesmo, velho. Era essa muito essa mulher não falava de nenhum assunto que era interessante para ninguém. E era. Tipo assim, ela foi umas coisas do trabalho dela. E ela tava muito doida. E, cara, às vezes parava. Tipo assim, uma vez eu tava com uma menina, faz 200 anos atrás. Ela parou, cara. Primeira vez que você sendo menina. Eu fiquei 45 minutos lá caminhando Tu com a mulher lá, é. ouvindo essa... E tipo caralho. assim, depois eu falo, quem quer é? Eu não sei o nome dela. <laughs> Sério? Eu já conversei pra caralho. É, então é isso, tá? Aí, ó. É... Fica aquele meio de silêncio. Não dava, não, dava, não tinha tempo é, pra isso. Então cara. é isso, é. E, e o fulano, hein? Você tem visto é, ele, é, o Cicrano? É, é. Ele passa por aqui, às vezes ele fala com a gente, mas às vezes não fala, cara. Eu vou te Esse dizer, cara. por que, que ele não fala? caralho, cara. <laughs> Tem gente Porra, que não fala. É. Porra, aí começa a falar de umas pessoas que tu não conhece. O Igor também, é. daquele jeito. Isso. Quem é Igor, mano? Quem, sei lá quem é Igor. É. Concorda, o Igor é foda. Vai lá, Tony. Vamos lá pra próxima, O Gabriel Barros mandou cincão. Obrigado. Fala assim: ó: Murilo, a Oi. primeira vez que te vi foi em malhação. Top. Como que surgiu o destino do seu personagem em fazer stand-up lá? Você já pensava em fazer isso? Eu não pensava em nada, eu não decido nada na malhação, né? Velho? Você acha que eu decido? Ó, me bota pra fazer stand-up agora e andar de skate. Hum, era... era. aquela mina que foi demitida lá, viu? Do, da malhação? Não, não, da verdade secreta. Agora, né? É porque exigiu, ela o que... que queria que o final fosse do jeito que ela queria. Foi, eu bom, acho que esticou deu. a gravação, ela falou que não queria gravar, né? Ela, hum. não, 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 não dá. Ela falou que ela queria andar de skate e. e, e fazer stand -up. Fazer stand-up. <laughs> Caralho, se ela vai um stand-up na verdade secreta, desse ser maneiro. É, ninguém é... manda em nada aqui, mandaram embora. Ah, é, mas tem, eu acho que tem ator que decide já o que, que é, o que, como vai fazer. Não, não, não Não vou morrer, não. E. Cara, muda, é, não dá. Mas é, foi, na verdade, eu entrei na Malhação, eu fiz o teste a princípio, pra ser o personagem que ia fazer stand-up. Eles já queriam alguém que fizesse stand-up, tava na moda stand-up lá na época. E aí, e aí eles queriam alguém que fosse fazer stand-up. Então. Vários comediantes de stand-up fizeram um teste e passou eu e o Daniel Belmonte, que foi o cara que fez stand-up primeiro na Malhação na época lá. E aí eu acabei virando o amigo do Fio, que era o mal, o cara que batia em todo mundo na escola. Aí eu virei o Bad Boy e eu nunca entendi como. Nunca, ótimo, nunca... ótimo casting da Caralho, Globo. Caralho, alguém errou pesado <laughs> ali, mano. Que eu lendo o texto, eu tava na casa do Caruso até, aí eu li o texto assim, o Caruso ria muito, ele, cara, não acredito que esse é teu texto, eu não aceito levar desaforo para casa, se vem para cima, eu meto a porrada mesmo, meto a, bor <laughs> meto a bordoada, um adolescente, né, de, de 2009, falando bordoada, aí, aí ele ele ria pra caralho, ele, não, não é possível, falei com a mulher da Globo, vê se é esse personagem mesmo, se serviram minha foto aí... Eu não tenho como ameaçar ninguém, não. E, e aí, no meio da novela, né? Eu acho que perceberam que eles tinham errado. E aí ficou dois comediantes de stand-up, eu e o Daniel Belmonte. E aí virou uma dupla de stand-up onde a gente contava piadas de loura. A gente até reclamou assim, pô, tem como a gente mudar essas piadas, porque isso não é stand-up, essa é piada de papagaio, né? A gente tá ensinando a coisa errada, a gente preocupado né, com a linguagem do stand-up. E ele cala a boca aí, e fala do papagaio aí. Aí a gente fazia do papagaio várias vezes. Não, não viu? Isso, Você não é roteirista, Murilo. Vamos seguir o roteiro, por, Isso, por favor? Nossa, mas é, rolou caras... umas dessas, caralho. E eu não, e eu não falava as falas que estavam escritas. Eu, eu, eu mudava palavrinhas, né? Sim, não mudava sim. o sentido, mas mudava as palavras. E várias eram meio gíria velhíssima é. mesmo, assim, sabe? Vai vender a valer. Vai vender jornal a valer. Aí teve uma cena, eu já tinha esse problema assim, eles começaram a me cortar um pouco. Murilo, <laughs> tenta no roteiro mesmo. Aí uma vez estava o escritor lá, estava o roteirista principal, foi fazer uma cena, foi fazer uma aparição lá. Aí eu fui falar com ele, fui pedir para ele. Aí eu, eu posso falar em vez de jornal a valer? Vou vender muito jornal, o que tu acha? Vou vender muito jornal. Aí ele, não, a juventude fala a valer. Aí vai, então. Vai, vai se fuder a valer. né é. cara? Porra, na moral. Aí eu não mudei mais. Porra, já saco. Esses caras, eles acham que eles são escritores, né, cara? Isso é, quer porque... dar mais raiva, cara. Só porque eles escrevem há 30 anos, né? Lu? Não, mas para. Ô, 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 Murilo, não, mas os caras escrevem, né? Porra, mas Malhação, se você der um giz de cera na mão de um mico adestrado, ele escreve <laughs> melhor do que aqueles caras, cara. Que isso, cara? Porra, não, sei, não sei, será? Melhor, né? sei, não sei, velho. aí você vai. Porra, Galera, vamos fazer um show pra salvar o Giga? <laughs> Qual a oh, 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 é a dificuldade? Ô, ô, ô Caralho, é mesmo, essa é, é boa É um puta episódio isso aí né? <laughs> Cara, tá bom isso, mano Puta que cara, é bonito. Sim. Tem diferença em se escrever. Até o próprio, é... Chocolate com pimenta? Não. Mais difícil? Não, o, o que você faz lá. Stand-up? Não, porra. O que o que eu faço? O feriado ah. dos caçadores. É, os terminadores. Porra, foda. Ninguém lembra esse nome. Né? Ele falou, eu, ele leu o meu livro Terra do Demônio, ele falou, lê li seu livro lá, Planeta Monstro. <risos> <risos> Agora os caçadores... É, né? é difícil, porra. Caçadores, A tá... galera vai confundir. Não, Caça é... Caça fantasmas. Caça fantasmas, é né? os caçadores, é. porra. Mas eu tô te falando, até, até aquilo ali tem mais uma coisa de, de roteiro mesmo, mas uma novela é muito descartável, cara. É, é tipo qualquer coisa, entendeu? É pra fazer logo, mas vamos você logo. tem que escrever para amanhã, aí muda para amanhã, agora. Aí, estica quatro episódios, é. agora agora tira 10, porra, é. mas é difícil, essa, pelo menos. Sim, sabe? mas esse preciosismo com, tipo, avaleiro, é. ou, é. ou tipo, fala tudo que tá aqui. Eu é. não posso tornar a parada mais orgânica, como que isso vai, vai afetar o teu trabalho negativamente? Na verdade, não vai melhorar o teu trabalho, porque as pessoas vão falar, pô, cara. Escreveu uma parada que coube direitinho na boca do cara. É, é. Não Escrevi é, é. essa eu fala aí do bem. Escrevi essa fala do bem. É, <laughs> e ele pegou direito, você tá palavra por palavra Forra, tá? aí, Até. Valeu, valeu. Mandou muito. Vai lá, Mas, Tony. Tem razão, tem razão. Ricardo Hofstetter é o nome dele, eu acho. O quem? O do é. Autor. Ah, tá. Manda esse recado pra ele. Manda esse recado pra ele. <laughs> um abraço, cara. Mas para Ricardo Rops fraudes. <laughs> então, Ué, é Brinks, é Brinks. É é é. <laughs> Nem sabe que se o cara é, é o mesmo sei, cara. Não é. É, <laughs> hum, falei o um nome de qualquer é? ah. que tava escrito lá como redator, chefe. O César Almeida mandou Dezão e Ótimo. fala assim: ó, doutor Tony, pergunta para o Murilo Couto se tem microfone do no de noite. Volta com os vlogs, Murilo. Pô, é assim, que... eu não entendi. Tem, é, né, que na tem... participação, né? Que, que o Benhor foi ah, lá. Ah, foi, que ficou sem microfone. É. Ah, tá, foi mal. Pô, isso aí já faz meses, cara. É. Eu não lembro de ontem, velho. É, mas tem, tem sim, tem sim microfone lá. Foi uma brincadeira que a gente fez pra alcançar o, a comédia. Mas... Mas, mas, não, eles têm vários equipamentos. Mas vlog? Mano. Tu tem um vlog? Tem, mano. Você vê que o desespero... É, desespero. Não, não é desespero, não. Eu acho uma, mas eu acho legal. Eu não sei eu, como eu... você não tem um podcast. Por mais que você não goste de falar que tudo você tem, cara. Eu tinha que ter um podcast, mas eu planejei e já cheguei a gravar, só não, não continuei. Ah. Foi da Trapioca, a gente fez o podcast ah. da Trapioca, mas aí não tinha convidado. A gente não hum. fez com convidado, ficava só nós dois conversando, eu e o Lucas. Mas, é, na verdade, eu, eu, eu já fiz podcast há, há alguns anos atrás no SoundCloud, entende? Ah. Sozinho, falando, mas porque eu gostava do, do Bill Burr lá. Mas hum. ele falava duas horas sozinho, falava oito minutos, entende? Não, não, hum. não era igual. Aí eu já tentei fazer esses podcasts sozinho falando, mas não esse formato aqui, né? Ah, um dia eu vou acabar fazendo, mas é porque foi uma das coisas de critério, porra, mano, não dá. Não dá. você faz gameplay também? Já quis. Já, já, já quis, fez? já tentei, não, não fiz, porque eu não consegui ligar direito lá. Eu não sei jogar, mas eu já. já, já, já eu tenho uma Twitch. Meu, meu nome na Twitch, quem quiser me seguir lá, é Murilão Fera Games. É, é, <laughs> o meu nome na Twitch é muito bacana esse nome. Mas ainda não consegui jogar, de verdade. Já fiz live lá, vendo vídeo, mas. Nada eu consigo esticar assim com disciplina, entendeu? Disciplina não tem, não. Só estenda. Eu acho que né? tu gosta da música muito, né? Música eu, eu acho maneira, eu gosto mesmo. Você posta uns clipes que você tá fazendo isso, com a galera. É, de humor, né? É, digo humor, pelo amor de Deus. Eu vejo, Tem comediante que começa a fazer música séria, pô, fico mó tenso assim assistindo isso. Oi, Yuri. Tu faz sério também? Ele vai fazer. Maneiro! Caralho! <laughs> eu gosto pra caramba, velho! <laughs> não, mas tem. tem, tem... <laughs> Eu não sei se é o teu caso, não. Eu não sei se é. é teu caso, não. Mas Paulo Vieira, por exemplo. É. Fez serião, não é nada de não, brincadeira. Eu entendo, eu não, entendo o que e você é quer dizer. Bonito. É tipo, Cortez, assim, faz. Tipo assim. Um não, violão. mas o cortês, eu tô falando de comediante. Ah, cortês. <laughs> brincadeira, brincadeira. Mas o. É, o Cortês é instrumental de violão. Aí uhum. ele se puxou pra caralho também, né? Mas dá pra, dá pra escutar. É. Mas N é uma transição difícil de fazer, viu? Né? É. Mas eu não sou comediante. É. Eu não, não. teria eu, coragem. Mamonas entendeu? fez. Ah. Hã? Não, Mamona, <laughs> era, quer dizer, Mamona era... Era sério, sério, era sério. Era humorista. Não, não. mas eles não fizeram a sério depois. Cara, não tem nada não, a ver, Mas, de, mas <laughs> eles eram humoristas, eu tô dizendo assim. Eles faziam música de humor, né? Isso. Ah, entendi a tradição pra fazer sério. Não, não, música de humor mesmo. É você. só fazer ah, música entendi. de humor, né? Só, só. Ah, sim. Eu acho que antes eles tinham uma banda séria. É. Mas a Foi banda contrário. deles era séria, mas só que era séria no contexto que era uma... Banda séria de humor. Antes de ter uma Monas, eles tinham uma banda chamada Utopia, que não ah. eram músicas tão cômicas, entendeu? Entendi. Podia ser bem uma hora, podia ser engraçadinha, mas não era música de humor mesmo. É. Mas eu, eu acho. Eu acho gosto, que tipo, Lonely Island, sabe? Muito foda, Long né? É, então. É, isso é muito foda, pois é. Ah, tem... eu gravei com. com mas você com tem um Megapodas. grupo ou é só você? Hã? Você tem um grupo, é só. Eu e o Lucas. Tudo, tudo, a maioria das coisas que eu faço é com o Lucas. E aí faz eu e ele. A gente faz essas músicas é, de dupla, assim, entendeu? Então é uma banda, pô. Pois é, mas é, que uma é trap, banda. né, velho? Agora é trap, acabou a banda. Já era, velho. Já era. Sério, Bento. Esquece, mano. Não, tudo bem. Instrumento já acabou, mano. Ninguém mais toca bateria, isso, já, isso é coisa pois passada, é. agora é só DJ. É... E aí. Mas é cíclico, é uma época era DJ também. Lembra a época do Jesus Luz? Ah, mas eles não eram um músicos, eles tocavam play. Eles tocavam play. Mas é todo DJ não é isso? Não. Eles não fazem né? só aquilo ali e ficam meio botão. Ô, oh, cara! Calma, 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 quebrou? Saiu do ar, meu Deus. Meu Deus. Quebrou? Calma, aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Quebrou aí? O que, que foi isso? O que, que aconteceu, não, cara? Não foi, foi a mesa? Cara. Não? Já estourou minha cadeira, acho. Não foi a mesa? a cadeira, caralho. A mesa demorou um, um pouco. A mesa afastou um pouco, mas acho eu que foi quando eu. Eu não batido aqui, ah. cara. É, Bem, porque se, se essa mesa quebrar, acabou o podcast, galera. Não tem mais... É. A gente não tem dinheiro pra comprar outra. Acabou é. né? a mesa, não sei o que a gente vai fazer aqui, mas... É um burilo potente, né? Eu tenho, Essa mesa foi mais pra lá, velho, sei lá. lá, lá, galera. O, o, um, um de comédia, de música muito foda é o... Ilves. Já viu esses caras, Ilves? Muito bom. Porra, não. esse... Da raposa? da raposa? What the fox hein? Não vi, não conheço. Bom, não bom. Sei. Esse é tipo Lonely Island, bom. É. que é sacanagem, mas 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 é mais foda mesmo. Eu acho é Lonely longeiro de melhorado mesmo. Eles tinham é. um programa maneiro, né? Na... É, é no Noruegues. É um, então é um, é um, uhum. um, acho que são três irmãos da Noruega lá. Eles têm um talk show. Eles faziam esses clipes assim. E o clipe é muito foda mesmo. Porque a música é muito boa. Os caras canta muito mesmo. As piadas são muito Sim. foda. É... Mas, mas, mas paródia DJ... não. É só a, a, não, é, música original. É, paródia é original. É original, é original a batida. É. É. É, fica paródia de, de estilo, assim, né? É, tu fica tentando parodiar o estilo, é. Mal. Eita, porra, Comédia MTV, caralho, aquilo ali era... Tinha vários álbuns, né, de, de comédia muito alto nível, caralho. Aquelas músicas ali eram muito foda, mano. É, eles não deixavam eu fazer. Mas tu tinha ah. também, porra. É? Tu tinha música tua, não música, tinha? Música, não. Não? Só uma que fizeram tudo cagado e aí todo mundo julga que é o pior clipe que já fez. Filhos da putas. Que é um meu com a Werneck na lua. Eu sei. A minha que ideia é era, a minha ideia era um cara que ele ia pra Lua e ele ficava falando, mas uma música maneira. E aí no meio da música ele tentava conversar com o filho. Alô, Fio Terra, Fio Terra, câmbio, Desligo, Fio. Só, mas não, é, não era pra ser aquela música que tava ali, nem aquilo, entendeu? Era pra ser uma parada dinâmica, maneira. Entendeu? Mas mudaram o estilo da música, mudaram tudo, batida, tudo? Nossa, que? ficou uma parada não teve nada intragável. Aqui Realmente, é, o sketch em si é intragável, não dá. Ah, é ruim, É, mesmo? é, é ruim. Ah, é, tipo, tá. Não tem ritmo. É assim, é engraçado no nível tipo. O que, o que, que, não que não aconteceu devia. para as pessoas fazerem isso? Aí? <laughs> Caralho, dá prova né? qualquer coisa. É, mano. só Entendi. nesse nível. Devia. Tava sem. Precisando é, fechar o buraco, né? É. Pô, é uma pena mesmo. Mas tem vários que eu gosto que eu faço, tem vários que eu, que eu fico mais com vergonha também. Mas o negócio é ficar tentando, né? Tem que ficar Não, tentando assim. mesmo. É, mas os DJ hoje em dia são muito fodas, Bento. Os caras são novos. É, eles fazem a música inteira, entendeu? Melodia, harmonia, bateria. Falava que o DJ é Jesus Luiz tinha um anão que ficava escondido embaixo da mesa fazendo. dele fazendo o som e ele só ficava lá. Hum, Parece assim. ser verdade. é verdade, eu acho que isso é verdade mesmo. <laughs> é. é, não, porque Sim. até pra tu dar play, eu acho que tem que ter. Saber fazer alguma coisa. Tipo, trocar de música e escolher uma ordem boa. Isso tem que saber. O DJ Jesus Luz não sabia, com certeza, não sabia fazer isso. <laughs> mas esses DJ de hoje, eles são compositores mesmo. Pô, os caras fazem a batida mesmo, lá, toca lá. Pô, eles são grandes maestros, cara. DJ Ives. <laughs> DJ Ives é foda mesmo, ele só não é bom de namorar, mas... mas pra... Bota um, um notebook na mão dele ali. Vai lá, Tony. Aqui, ó, o Fernando Vinícius mandou 100 reais. Uh! Caralho, moleque! Uh! Com certeza era 10, ele vacilou Caramba. no outro zero ali. Ramiro. É. Mais conhecido como 3 segundos do Murilo. <laughs> Milionário! E... É. E ele pergunta assim: ó: Murilo, refrigerante de uva ou laranja? Caramba! Caramba, velho, vou te falar que eu prefiro de uva, mas pela pressão social eu tomo de laranja, assim, se eu tiver que escolher. Eu me sinto meio pressionado porque. Eu já velho já, eu percebi que o de uva era mal zoado, isso é foi meu <laughs> preferido. Aí eu, caramba, pega mal pra caralho tomar de uva. Aí eu comecei a forçar o laranja, assim, nunca mais tomei o de uva. Aí se eu tô sozinho num lugar, eu peço, eu peço de uva. Então é uva. Ah, Só muito influenciado, aqui, assim, pelo, <laughs> pela opinião popular. Ó, oh, o Emerson do Recortes Furo. Não, não quero expor ninguém não, mas o Bento tá bolando ali atrás, não? É, é tabaco, tabaco, ah, tabaco de bolo. Tá Tá legal. <laughs> Tabaco, ele fez pessoal. uma promessa que ele não fuma mais o cigarro que vende industrializado, saca? Que bom então ele que fica bom. nessa aí. Legal mesmo. É... O Emerson do Recortes ele pergunta assim: ó: Murilo, conta melhor da participação que o Fiuk sumiu no final de um do, dos seus <laughs> especiais. Puta, da onde que esse cara tirou essa aí, velho? Cara, eu nunca falei essa porra em lugar nenhum, mano. Cara, o Emerson, ele. Ah, ele é, consegue é, fazer uns achados é aí. incrível. Ele... ele achou o trabalho que o Bento ilustrou em 1993. Sério cara. mesmo, velho? Esse bicho é foda. Porra, Emerson, porra, me manda DM aí, meu. acho mais parada minha. É. Foi assim, o Fio que ia participar do final do meu show, do meu primeiro show lá, de, de... meu primeiro solo de stand-up. É falava da malhação foi o primeiro então contava de, de ter feito malhação fazia a piada do filk né e aí ele, ele entrava no final entrava o Danilo o Mion e o filk pra cantar uma música dizendo que eles eram mais famosos que eu entendeu somos mais famosos é uma merda você não, não é nada e nós somos bem mais foda aí o filk topou ele chegou aí lá entendeu ele foi no show chegou com a guitarra dele mas ele tinha entendido que era a banda Renatinho, ele só ia tocar guitarra e ele não ia cantar. Ele achou que quem ia cantar era outra pessoa. Aí eu falei para ele que ele ia cantar. Ele não sabia, ele, caralho, não, não tem como, não tem como cantar. E aí ele se viu numa furada do caralho assim, e falou: "Mano, eu tenho que cortar o cabelo". Aí... <laughs> eu lembro disso. Eu lembro, é, eu então, cortar o cabelo. Aí eu, aí eu, pô, mas tu vai levar a guitarra para cortar o cabelo? Aí ele não só eu, eu gosto de cortar cabelo com a guitarra. Aí ele foi embora, né? Aí ele falou: mano, foi mal, velho. Eu não sabia que eu ia cantar, não. Não tem condições de eu cantar. Aí eu nem sei a música, Tô, eu, eu vou ficar fudido aí, exposto pra caralho. Aí eu é, então. Então, beleza. Aí, <laughs> aí ele não tá, não tá no show, né? Mas tranquilo, pô. Maneiro. Ah, mas nesse ele tá. Aí nesse ele topou. Aí eu expliquei bem direitinho pra ele como é que é. Falei, olha, Fiuk, é desse jeito, pelo amor de Deus. Aí ele, não, beleza. Aí ele participa desse aí agora. Mas essa foi foda, mano. Então, por anos, o pessoal zoava assim. Ah, vai cortar o cabelo, ó, Murilo, vou cortar o cabelo ali. Vou cortar o cabelo. E é uma puta desculpa mesmo. Você corta o cabelo com guitarra, é foda. Caralho, já, mas já foi, É, mas foi essa a história. Não sei de onde foi o Emerson. Tirou, velho. Filha da puta, mano. Contou pra foda, velho. gente boa, é. Era é, gente boa, mano. O Emerson que fez com a Tatá, Eu vi. Todos os dias bem, bem, é. bem zoeira, né? Bem brincalhão. Não, né? eu vi que teve uma briga com a Tatá. É, então, por isso, o Tatá começou a zoar ele, ele ficou. O negócio eu do cigarro, né? Eu acho que eu foi do vi. cigarro. Eu, pelo menos o que eu li no Facebook da vida ah. foi uma parada do cigarro, assim. Eu que acho que ela... foi piada com o cigarro Porra. que ela pesou lá e ele não é, gostou. Não. Porra, tá? <laughs> fumou eu... pra caralho. Ah? Ele fumou ah. muito, né? Porra, mas isso não tem. Né? Qual é a carga disso pra pessoa ficar ofendida? Ficou ofendida com tudo, cara. Ela é uma boa, é. Pô, tô não... com cigarro? Pô, você fuma muito? Eita, eu não sei se ele é... Porra. Acho que pode pegar mal, assim... Se fizer a, imagem... uma piada, então, com a morte de algum parente dele, Fudeu. a cabeça dele é, explodir é. na cena, né? Mas tudo bem, eu não tô... É... Mas ele não é o cara cada da, um da zoeira. Um com ele, seus, é cada um Ele realmente né? não é o cara da zoeira, é. né? Ele não é... é aí... A tata é, ele é, andava né? com segurança mesmo, era isso? Não, nunca vi. Ah. Eu, lá eu nunca vi, não. É... Não... Às vezes eu não percebi. Quem contou A segurança isso? Tava... Foi você que contou isso? Quem? Na MTV? Nossa, é não. Na, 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 na outra MTV lá quando ele fez o programa? Que lá fica, que ele andava, andava com várias seguranças. segurança, de segurança. É, não, não, nunca vi. Você ah, não. Mas com vários seguranças. Ele estava sempre era o segurança, segurança que dirigia o carro e ficava ah, lá tá, o dia tá, inteiro. Ah, ficava esperando. É. Né? É. Ah, isso é mesmo. Cara, as pessoas que cresceram com muito, muito dinheiro, elas funcionam diferente de pessoas normais mesmo. É, né? é às vezes é até mais visado mesmo, né? Tu não vai querer sequestrar o filho do Fábio Júnior? Porra, é melhor do que sequestrar o amigo dele lá. Eu acho. É. Quem é o amigo dele? Não, eu não conheço, ah, por, isso, por isso que não vale sim. a pena você registrar, entendeu? É, é de, Deve ser mesmo. Mas, mas sequestro tá embaixo hoje em dia, né? Antes era um boom, lembra? Hoje já passa. Né? Uh, tinha vários, gastrado, já tinha vários. Né? Mas hoje em dia acho que caiu. Acho um que pouco. caiu mesmo, é não... Um GPS, celular. Acho que um, os golpes, o golpe de zap compensa mais, é menos arriscado. Você é. pode vários, tentar vários, se conseguir um foi, não tem muito risco. É. Eu acho que realmente eles, eles conseguiram trabalhar de forma mais segura, né? É. Pra todo mundo. Deus, <laughs> que bom. Deixa eu, deixa eu ler uns Pix que chegaram aí, Tony. Claro, pics, pics por isso que... show. Ó. Gilvan Ferreira mandou cinco reais e falou: Murilo, que polêmicas você está planejando pro ano que vem? Olha que, que pergunta. Gordofobia. Ano que vem é o ano da <laughs> é gordofobia. Porque essa aí eu, eu acho meio revoltante, mano, que isso seja uma polêmica. Você, você ficou feliz aí que você. Lógico que é ruim quando acontece, mas finalmente. Me sinto um pouco mais humorista, né? É. Tipo, é porque se sente meio fraco, né? Caralho, como assim, você não ofende ninguém? Ninguém te odeia? Que tipo de comédia você faz? É, foi... Nesse... é, é real que teve um negócio que eles foram atrapalhar seu show? Ah, é, é. Eu tava fazendo show em Osasco e era um teatro na rua, assim, ele. ele dentro de um shopping ou dentro do, shopping, dentro do ah, lugar, a porta do teatro já dá direto a rua. Então, eles fizeram uma manifestação lá. Os ciclistas todos foram. Acho que tinham 100 ciclistas, assim. E eles ficaram 40 minutos do meu show buzinando muito lá fora. Assim. 40 minutos onde eu não. Não dava para seguir o show. É, porque era o barulho tava muito alto lá dentro. Entendeu? Eu não tinha como fazer stand-up. Aí foi 40 minutos que eu fiquei humilhando. Ciclista lá dentro. Eu tive que fazer isso, entendeu? Porque era o único assunto que eu podia falar, porque a buzina da lá, lá fora tava tocando. Qual é, então qual, eu era, qual, qual é o objetivo dessas pessoas que se protestam? Você morra? O que eles querem, cara? Que você se, se pegue... Que, que, arrependa, que eu me que eu... Mas Me arrepender, sabe? Do que mas eu... você, você não pediu desculpa? Você não, não chegou a pedir desculpa, né? Não. Mas eu tu... fiz um videozinho Sim, muito besta, pedi... uma ah. musiquinha, assim, muito idiota, mas, mas é, não era um pedido de desculpa exatamente, mas também não era provocando mais. Era, tipo, só comentando <laughs> o assunto, mas... É engraçado que elas acham que você tá... É, por exemplo, é, pregando a destruição da, da vida dos ciclistas isso. e como eles querem retaliar destruindo a sua vida. É, então, é. É, é isso vamos, assim: eu... né? esse cara foi escroto. Vamos mostrar pra ele que nós ciclistas merecemos respeito e somos do bem. Vamos ameaçar a família de morte é. no insta <laughs> dele, entende? Isso é. Então é isso, mano. Se te ver na rua, você tá fudido. Seu desgraçado, nós somos do bem. E, e é. é, é... E não adianta você pedir desculpa mesmo. Antes de pedir desculpa, a galera já tava. Eu já sei. Aí ele vai pedir desculpa e todo mundo vai deixar para lá. Não vamos aceitar. Então é o quê? O que, que é isso. então? Né? É mesmo, para. Daqui a para. pouco vem o seu vídeo com aquela desculpinha, com isso. a lágrima de crocodilo. É, é. Então eu não vou fazer nada. Ah, não vai se manifestar é, então? Vai ficar caladinho, né? Não fala não com as pessoas. Então, eu vou falar só é, o que vocês querem. Não, não é pra falar o que a gente quer, não. É para você. Quer de dentro, é, né? é, é porra, não vai é tomar no cu vai é é é tomar no cu mesmo. Cara, então, cara, eu fiz cara. o vídeo com lágrima de crocodilo. É. Eu vi. Eles não vão gostar disso aqui. Aí, bom, não pedi desculpa também. Não vão. Hum. É uma merda, mano. Você não tem o que fazer, não. É treta só. Ó. Ah. Triste, Esqueça, tristeza, cara. Ah, não, não, mas vai que vir felicidade. as próximas. É bom que você já tem é. vai entendendo como é que funciona para as próximas, né? Porque vai acontecer, não tem como. E aí, pô, os cara me, me acha mesmo que eu odeio ciclista mesmo. Muita gente acha que eu odeio ciclista mesmo. Que eu me mandam muito vídeo até hoje. Tipo, se alguém é atropelado, o vídeo tá no meu Instagram na hora. Aí ó, ri agora. Não é isso que você gosta. Não é isso que você acha engraçado? Acha graça aí agora. Aí, cara, o vídeo mais horrível que eu já vi na minha vida. Não, não. Aí, ó, faça suas piadinhas aí. É o cara, não tô entendendo. Se ele realmente acha que eu gosto mesmo disso? E se ele acredita, por que ele estaria me dando um presente desse? Entende? Eu sei, hoje eu sei mais de atropelamento do que o Detran, porque eles me mandam todos, cara. É, mas eu não, eu não. Eu não abro os vídeos, porque eu, eu fico chocado com essas paradas, assim. E eu. Tenho o maior medo de atropelar ciclista mesmo. Eu já tinha antes. Porque às vezes é do nada, ele tá, tenta tá em 80, assim, né? não Imagina, truvê. imagina, Mano, se por acidente é isso teste. acontece. Caralho, <laughs> confirma um, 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 uma parada que nem é verdade. Eu, no prédio, no prédio, uma vez. Eu tava no prédio, mas quem tava dirigindo era minha namorada. E, e ele ela tava saindo da garagem e passou um ciclista na frente, assim, ó. E ela freou em cima do ciclista, entende? E aí ele, ele parou. Assustou, né? Olhou, aí ele viu que era eu e fez assim, <laughs> ó. E, e saiu. Caralho, esse maluco acabou de confirmar. Já tá no grupo. Ele tentou, gente. Ele tentou. <laughs> e, e aí eu fiquei bom sem graça. Eu várias vezes eu tenho medo de ver ciclista. Quando eu olho na rua, eu me abaixo, eu olho pro lado, vejo um telefone. Porque eles andam de bonde, Caralho. né, mano? Não, e é um, é um grupo muito bosta pra você tá. É, é, não, muito bosta pra, pra, pra. É, porque toda hora vai ter um na rua, qualquer lugar que, o que você O tempo for. inteiro, velho. E não é um, não, é 80. Eles andam de galera mesmo, sabe? Sim. E... E eu não faço, eu tenho o maior medo, eu não, eu não, não caralho, eu não sou nem esses caras que chega perto e faz, ah, pra zoar. Sim. Não faço, eu sei que é engraçado, mas eu, <laughs> eu vejo o risco, e eu prefiro não tentar, cara, eu, não, não gosto. Até disso. você é. passar com um carro naquelas poças d'água e espirrar na pessoa é crime, hoje em dia. Crime? É, é crime. Caralho, o cliente é a poça lá, porra. Qual é a culpa? É, mas às vezes uns caras estão bem cara. Ah, não, é se for de propósito. É, é mas como você vai provar isso, não? Não, não tem como. É, porra. O cara vai falar, não foi de propósito, foi. Pô, mas não tem poça culposa, é poça é. dolosa, entende? É. É porque devia ter, velho. Porque realmente <laughs> é o cara vai, vai levar a culpa de uma coisa que foi sem querer, tá enche de buraco, porra. É, a culpa de... é do prefeito, velho. Ah, concordo, cara. Eu acho que. E aí, vai, chega, não vou falar mais. Lê, <laughs> lê. Vai lá. Emanuel Miguel mandou 3,33. Falou, valor meio besta pra dizer que Murilo é um dos únicos três stand-ups que me fazem rir. Caralho, obrigado, cara. Quem são os outros e... dois? É, é, manda, manda mais 3 reais aí. E... Não, pra gente ele falou: vou perder o especial, mas tô esperando o Ben Reacts. Tamo junto, tamo junto, cara. Ben Rex sábado, show, sábado, tudo sábado, cara. Vai ser a. A virada da glória do, do Ben Ray aí, cara. Vocês é é. podem falar como vai ser o show? Vocês já explicaram já? Ou é surpresa? Pra assim, vai lá? Não, tipo assim, a gente tá preparando muito, só que assim, o Bento faltou dois ensaios já, cara. E foram quantos? Dois. Foi dois já. Ah, tá. Mas assim, se ele não for. Eu, cara, assim, eu sei que ele é profissional, tá? Se ele não for no terceiro, vai ser um show sem o Bento. Caralho, tá pô, é? É... Bento, não vacila, velho. Ah, Morelo, tu já é Sim. o ra rato dos palcos. Assim, eu sou um praticamente virgem nesse assim, sentido. Eu, cara, eu que... tenho um pouco de medo, entendeu? Pô, mas tu tá faltando ensaio? Hum? Mas tá faltando ensaio? Não, é é, por causa você do medo, né? Do ensaio? Também. Não, velho. Vai ser maneiro. Véio. Mas tem que ir pra se fuder, velho. Tu não vai com a cabeça de quem vai arrebentar. Tem que ir pra se fuder, velho. Agora é que eu vou mesmo. <laughs> pois eu... Não, mas é mesmo, porra. Porque aí tu vai pra se fuder, é. aí tu não se fode, tu fica feliz. <laughs> Agora, se tu. Porra, se tu vai pra arrebentar e tu vai bem, tu fica triste. No meio do show, tu já sentiu que tu se fudeu? Ou nunca ontem, aconteceu? ontem foi horroroso. Ah, é? Ontem foi muito Onde? ruim em São José. Ah. Lá foi muito duro. Tipo, caralho, eu fui do começo ao fim do show constrangido, que eu não tava conseguindo encaixar uma piada, que eu não tava conseguindo. Aí no final, o final acabou, tipo, todo mundo percebeu é. que foi. Que eu não, não tava rendendo mesmo, assim, Caramba. entendeu? Aí, aí a galera tá foda mesmo, ainda teve uma mina, fez uma parada lá que eu fiquei mó sem graça, aí eu não consegui responder, aí eu, ih, ficou ruim, a galera, é, a galera, tá foda mesmo, bom, acabou <laughs> o show, valeu, mas de vez em quando tem show ruim, mano, não tem foda não, cara, ou momentos horrorosos do show, só que como, aí ontem era o show do Trapioca, é mais improvisado o show, entendeu? Então, uhum. Realmente eu já tô mais, com mais medo, o stand-up é mais difícil porque tu puxa uma piada velhíssima que tu já tá garantido, tu consegue... Voltar ali ao, ao menino normal. Mas ontem foi uma merda mesmo. tá triste, cara, com isso ainda? Fico. Fico, Quando é ruim, é muito ruim você passar uma vergonha ali. Você entra lá, as pessoas pagaram. Ai, nossa, como eu vou rir. Aí você fica sendo sem graça durante uma hora. Hum. Porra, é muito ruim. A pessoa tá te olhando, achando ruim desde o início. Cara. Não, o Murilo, ele fica triste mesmo com essas coisas. Mas eu lembro uma vez no SBT, cara, que ele tava com um sacão de dinheiro, assim, enxugando lágrimas. Assim, então, cara. É. Porra, é. A, galera, a galera foi no meu show. Isso é, é. só riu de duas piadas. É foda, eu fico triste mesmo, velho. cinco anos sem tá graça na televisão. Que isso, Bento Que isso, <laughs> cara. Eu já tô Como até assim, acostumado, mano? cara. Porra, cara. É, eu eu lembrei. Agora que, é que falou desse. Que de show ruim. Ah, avisa o Murilo aí na cara Que tá né? <laughs> <laughs> Eu lembrei aqui, falando em show ruim, eu lembrei <laughs> de um show do, do Cambridge, no Hotel Cambridge que Uh! Que você fez na época ainda que você no... morava era... com o Banguela, né? Era, cara, era aquele show do, do Comédia Alternativa lá? Não, era é, Bumbu Não, não que era. Que era, era comédia alternativa. Não, tinha, era, tinha o Ronald, o Nigel. É, é... E acho que você. Caralho, que um foi mesmo 3, até talvez? o Cambridge. Era isso mesmo. É. Tá aqui. Aí, eu, era... <laughs> Ali era duro, não era? Foi era dureza, duro, não foi? Era, duro. foi? era dureza pra caralho, mano. <laughs> então, aí você vê a vergonha comendo fortíssimo. É, eu imagino, cara. É, pesado. É. A galera os pede ajuda, como assim? Ai, me põe no teu show, me deixa eu ah, abrir teu show. Pede, pede, muita é, gente pede. Cara, né? porra, me dá uma me põe no programa aí, rapidinho. É, no programa eu já não consigo, mas pedem pra caralho também. Leva lá, me bota pra entrevistar lá. Eu não mando, mas, mas em show eu boto todo mundo. É? Ninguém me pede, eu ponho. Eu não peço texto, não. A gente pede, pede. Deixa eu ver o teu texto aí, deixa eu ver se é bom. Quero saber, não, vai lá e faz. É. Né? Tu... Acho que é bom, se tu for ruim, é. É, tu vai passar vergonha lá. Eu vou ter é. um trabalho, né, que tem que reerguer. Às vezes a galera fica triste, mas... mas aí tu deixa o cara fazer um tempo ali seguro. Se ele se fuder, não sou eu que vou falar pra ele que ele é ruim, né? Oh. Deixa ele Sente saber. Sente que tu tem que devolver isso pra comunidade um pouco, assim? Pô, eu sinto. Eu sinto... De humorista, assim? Não, eu sinto sério, que eu tô... tenho que abrir espaço pra galera fazer, não. eu sinto mesmo. Porque muita gente... Abriu para mim, né? Muita gente me botou em show sem nenhum motivo para me botar em show. Então os caras simplesmente deixavam porque eu pedi. Aí ajudava muito, né? E era, e era uma alegria muito grande você conseguir um show. Ainda mais abrir o show de alguém, assim, numa cidade onde não tem show nunca. O cara tá tentando. Aí é, é muito fácil, né? A pessoa vai ficar mó alegre. E para mim não foi nada, foi muito fácil. É. Então, então. É, é isso aí mesmo. Manilão. Murilo, só, pode pedir. Só, que horas você tem que sair? Só pra gente não. É, só, fala mas a verdade. e meia, mas, mas tá de boa aí. Porra, e meia. Ah, e meia. não, mas, mas <laughs> um, é nove horas, velho. É, tá não, vamos, vamos ler umas últimas perguntas. Pode ler gente. aí, mas tá. Ó. Tô até comendo Chixel. Chinitzer. Chinitzer. <laughs> o Noche, Ana Carolina Rodrigues mandou cinco reais. Muito obrigado. Fala Clóvis. Murilo. Fala. Ri demais com o seu vídeo comentando sobre o Pedrinho Matador. Beijos, meninos, adoro vocês. Sobre... É o é humor saudável, né, gente? Vamos falar do que é bacana. É... Aí, ah, todo mundo. Pô, muita gente criticou o, o, os caras lá, o, o, o Máscara e o. Vocês viram esse podcast do Pedrinho Matador? Não viram. Não. Ah, eu, eu É o Fabio vi... e o Máscara tempo. É... Eu sei qual que é, o Cometa, né? É o Cometa. Mas eu não é. vi, eu sei. A, que a estreia foi... dele foi com o Pedrinho é. Matador. Aí, a maior galera falou: pô, que isso, eles vão ficar chamando assassino. Pô, achei uma puta ideia, velho. <laughs> Puta <laughs> ideia, caralho. As, as entrevistas do Pedrinho Matador já eram as melhores lá com o, o, é, o Marcelo Rezende. Já eram as melhores. Aí, porra, bota no podcast pro cara falar quatro horas, livrão. So, eu só não teria coragem de entrevistar ele. É, mas, espécie, mas... A gente conversou disso uma vez. Assim, pô, ia ser meio doido, né? Mas você não... Ah, é, vamos dizer que o Hannibal existisse e você conseguisse uma entrevista com ele, você não ia querer entrevistar? Tu não entrevistar. ia querer fazer? Que tá isso? bom, ele é horrível, mas ele fez coisas horríveis. Não, mas a gente fez... ah, Não deixa de ser uma figura interessante você. Pra caralho, mano. Não, mas é, é. nada nada... Eu tô falando, assim, a segurança física mesmo. Ah, mas aí ele não vai. O cara que já matou é. tanto, assim, ele não vai. Concordo. Logo na chance dele ele vai querer matar. A não, não ser, que a não ser que. Não tô falando do Pedrinho, né? Lógico A não ser que o cara seja um serial killer, ele que, queira começar uma nova onda através dos podcasts, cara. Ura, e tem motivo, né? um, um cara um Pirar, mano, eu vou matar quem tiver podcast, cara, faz sentido pra caralho. Eu gostei muito daquela piada. Foi do. Foi do cara, né? Do que tava matando todo mundo também, não é? O, no que? meio do ano? Esqueci. Lázaro? É. Que era quando prendessem ele e deixar ele em todos os podcasts. Em todos os vai podcasts. Ser a, vai ser a, já pena, ser a pena dele, ó. Quero contar que a mesma tá história rodando, de, todo meu irmão, tá de um, vai pro outro, vai pro flow. Um vai... <laughs> tem um e outro você vai no vilela. Porque o é. né, sofrimento é grave. O cara mano. me mata logo, pelo amor de Deus. Caralho, né, tô... Mas é... eu acho legal. Ah, sim, eu fiz um vídeo lá reagindo o Pedrinho Matador. Só falando, né? Ficava... Ele falava de absurdo e ficava, meu Deus, ele mata mesmo. Eu não lembro como é que ele falava no vídeo. É. Mas era de mau gosto, né? Falando de montes, um ano morte. E, e. Até. Eu Acho que vai ter um especial com o Pedro Matador de novo aí, fim do ano, lá no, no, no Cometa. É, a a galera não fica puta é. com um sistema que permite que o cara mate 800 pessoas e esteja solto em 5 anos, frequentando um monte de lugar. Não fica puta do cara que entrevista. Isso, do cara que entrevista. É, é foda, mano. É. Aí, ah, realmente, é uma cabeça muito interessante. Melhor do que ah. porra, qualquer cantor. Mas se que você fez? Você gravou um disco. O outro matou 40, mano. Esse cara... Caralho, eu quero é. Essa história que eu quero ouvir. Tu quer falar com o um ator da novela da Globo, X-Bribble, ou quer falar com um cara que ah. é, porra, Que isso, né? ó, Você não tem a. X-Bribble é um neto do X-Bribble, os caras que faz uma novela na Globo agora. <laughs> Vai lá, Tony. Ó, falando em, em morte, a Suelen Soares. Ellen Soares, Pô. mandou 5 reais e ela fala assim, ó Meninos, amo todos vocês Murilo, meu grupo de pedal fez até voodoo para te matar Puta <laughs> que pariu, mano Caralho Com certeza essa porra deve ter me afetado de verdade, não me matou, mas porra, alguma coisa piorou na minha vida com certeza, galera da bike pelo amor de Deus, me... desculpa gente que que vocês querem, eu não, eu não, eu não atropelei ninguém, eu não atropelei ninguém eu, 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 eu só falei que eu apoiava. <laughs> Mas era, era Brinks, cara. Eu não apoio, não, não apoio, não. não é, essa não é a causa pelo que eu luto, não, velho. É. Porra. E esse cara, será que ele fez também? Muita gente que tava em grupo de bike me defendeu. Vários amigos meus que estavam em grupo me defenderam lá. E eu falava pros caras, não defende, não, porque o pessoal ficava com raiva deles, entende? Não, não vale a pena defender. A galera, quando tá com raiva, faz voodoo mesmo, que aí. Que aí descarrega um pouco. Imagina óbvio. se agora todos esses shows que vocês fizerem nunca mais vai ter graça, cara, por causa desse voodoo. Caralho, ia ser uma merda, né, mano? Porra. Ai, não eu ficava triste toda noite, velho. Cara, é, o Murilo é sensível, pessoal. Vocês é, ficam gente. aí... Esse voodoo, Ju... o que que... Ele deve estar arrancando meu cabelo aí, mano, que tá caindo pra cara, <laughs> ficando carecão, vou ter que fazer <laughs> implante. Esses filha da puta tão mexendo com o meu cabelo. Bom, desculpa aí, bike. Desculpa mais uma vez pra vocês, peço perdão. Caralho, o Vudu foi foda. <laughs> ó, a Fefe mandou R$ é. 27,90. É. E Top. ela fala assim: Ó, sou da época do Comédia em Pé. E queria saber o mistério do torcicolo do Murilo. <laughs> é, não tem torcicolo nenhum. Comédia em pé é o primeiro grupo de stand-up aí do, do Brasil, lá no Rio. E aí eu, eu fiz parte lá durante dois anos. E eu acho que ela tá falando torcicola, porque eu tenho duas vértebras coladas, eu já não tenho pescoço. E aí, o que me sobrou de pescoço a vértebra é vértebra colada, então é. eu não tenho movimento, entendeu? Eu não consigo, por exemplo, encostar meu queixo no, no meu ombro, ele não encosta, porque ele para antes. É, e aí é, é, o, o Cláudio ficava me zoando, que, que parece que eu não tinha tirado o cabide da camisa, que eu andava virando assim, entendeu? E ele, e ele ficava me sacaneando pra caralho, parar de pescoço ela tinha várias piadas disso. Talvez, talvez ela tenha falando disso aí, mas isso não é humor. Isso é uma deficiência, eu nasci assim, isso não é engraçado, cara. É, body shaming. Eu não rio de hum... nem, nenhuma característica corporal de ninguém. A não ser dos gordos. <laughs> Brincadeira. Ah, não também. Olá, é. Karen de Belém do Pará tá no chat, é, pede cara. um beijo. Um beijo, Karen de Belém do Pará. Caralho, nunca falei Belém do Pará. É, um beijo, Karen, <laughs> é nóis aí. Amanhã vai sair o clipe da Anitta, gravado em Belém. Belém inteira tá esperando esse momento. Hum... A Leona Vingativa. O Irineu, <laughs> Irineu Vostkovski Júnior, É um sobrenome difícil aqui. Né? Ele mandou 9,52. Muito obrigado. Ele falou assim: R$ é é, é 6,66, tirando os 30% do YouTube. Então, ele é, já. Legal. A galera legal. manda é muito 666 aqui, mas eu pedi é. pro pessoal parar porque o Bento realmente não gosta. Cara. Pô, pegar uma energia pesada, né? Ficar é, toda hora eu... nessa. Ele não, não é chateado. que eu não curto, mas é. Né? Assim, eu só não. Né? Prefiro não brincar com coisas que eu não conheço, assim, místicas, entendeu? É, prefere não. É, se é. não for assim. Uma plateia e tal, né? Sim, sim. Se for só por mim mesmo, ficar desafiando igual um porque, idiota, né? eu não vou ficar em casa. Eu acho que assim. não tem porquê, não. Tipo, é. é. Hoje, eu nem acredito, então vou, vou fazer um vodu do meu vizinho. É. Eu não vou fazer isso, cara. É tipo. Sabe? Pois é, então só... fazendo o meu, né? É, então... então, pois eu é. Até lembrei, não vou fazer, vou brincar com vocês. Tipo assim. Não vou experimentar fazer um ritual daquele com a galinha morta, deixar na, na, na esquina de algum. Não... Melhor não, né? É, é. Eu, eu não acredito, mas eu não, também não vou. Eu também, assim também. É, esse mole, não eu... ficar zoando aí. É, né? é... Tu é doido, Desacordo. não tem porquê. 6,66. Ó, oh, o Eu Music Home Studio mandou dois reais. Só que ele fala assim, eu, aí eu não entendi. Eu, eu, pô, achei sacanagem isso aí. Que ele mandou hum. dois reais e fala. Cinco pila pra água com gás. Ué, por que, é que não mandou cinco Pô. conto aí? É, se, Falta a gente três, tem que tirar três né? reais Pô. do bolso ainda. É, Caralho. É. Cara, vocês não entenderam como funciona. O, o... <laughs> se você mandar já descontando sozinho os 30%, o YouTube ainda vai descontar <laughs> do que você mandou. Mas fácil você mandar acima do desconto que ele vai fazer, Isso. e não abaixo, né? Caralho, não mas, entenderam. É, Acho mas que o YouTube bem. paga 30 a mais, é. tira, né? Ele paga 30. Ah, porra. porra é burro, é, né, velho? É, não beleza. vai dar pra comprar água. E agora? Você tá feliz? É. Não dá, dá pra comprar um pãozinho, talvez, né? Dois reais, né? <laughs> eu acho que dá mesmo. Ó, o William Cândido mandou dois reais oh. e ele fala assim: ó. Medo de ciclista? Como você lida com o Patrick Maia? Eu tenho medo, eu tenho medo do Patrick, eu tenho medo das piadas dele, <risos> entendeu? <risos> Aquele que ele quer me chamar pro show dele pra assistir. Isso que eu tenho medo, ele bicicleta eu não tenho, não. É tipo, porra, ouve meu disco de blues. Puta que pariu. Não quero. Mas de bicicleta eu acho bem de boa. A gente talvez é vá fazer uma parceria com o Patrick, né? Lá no Minhoca, né? Ah. Mas ele não tá no show, não. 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 Ai, opa, Não, o espaço é tranquilo. Eu faço show lá também, é de boa. Você funciona. É muito bom lá. É muito bom. Mas não deixa ele subir, não, que ele vai vir com gaita já, não deixa não. <laughs> Chega direto com uma gaita, com uma porra daquele carro velho dele lá. É, mas é foda. Tu acha engraçado assim ele ter cara de lésbica? Tu acha isso curioso? Tu, tu acha, eu acho divertido pra caramba esse, esse estilo dele. Assim, The Roast né? of Patrick Meyer. Quê? The Roast of Patrick Meyer. Do Mayer. nada, né? Eu tenho que ir lá no programa dele, no Minhoca Rádio Show, tem que ir. Não quero, eu não quero. Mas eu cara. tenho, eu tenho, já falei que eu, Aqui, eu queria. É muito pra cedo, ver. né, cara? Lá... 11 da manhã, é, ao foda. vivo, pra quê, é. velho? É isso pra mim, eu não tenho nada contra o programa, eu só tenho contra o horário um isso pouco é assim. Do... Né? Mas... E se ele grava, por exemplo, 4 da tarde e transmite às 11 da manhã? É. Quem que vai saber, é. velho? Eu acho Pô, isso Alguém só. pergunta, manda uma pergunta é. lá? Não manda. Eu velho. não sei. <laughs> Ninguém, é 11 da manhã, porra. Porra, não mando, é, velho. Porra, é acho que é o morning show, velho. É. Caraca. Eu eu... Bem. Mas eu vou lá, eu vou lá no, no Patrick. É, maneiro. Tu vai fazer um show agora, é né? isso? Tu vai fazer um show agora? Vou, vou, vou. É. Lá, lá no Hilários. lá no Hilário. Não, vou mesmo, é verdade, não é mentira, não. É. Vou lá pro Hilários. Vou pro Hilário mas não tô vendo o horário, não. Você não vai não, pra São José não. Não. Podemos ficar xingando o Patrick aqui em maior tempo. Você vai pro São José de Não. não. Ah, bom. Hoje é no, é no é a Avenida Salim Salamaluf. É. Nessa nesse lugar aí, é aqui em São Paulo mesmo, mas eu não sei o bairro, mas é São Paulo. Tá, tá feita a divulgação do show aí? Que que tem é. é aí, hein, galera? Hilários já... SP. É tudo tudo esgotado já? Como que tá? É, acho que tá, mas eu não sei, Quando não sei liga tem mais tem tem lugar, dá para entrar, dá para entrar. Chega lá, dá para entrar. É o Hilários, meu amigo. Hilários não tem essa, não, você soca você vai empiando, assim, não tem não tem é. jeito não. Mas eu tô gravando vídeo pro YouTube, tô ansioso assim para prestar esses shows aí para porque eu tô gravando uns vídeos, piadas que ficaram de fora do show. Aí eu tô tentando gravar elas agora. Cara, hum. sabe, sabe uma coisa que eu pensei agora? Hum. Não, não sei se dá pra gente fazer isso, Tony, mas ia ser engraçado fazer uma batalha de rap de improviso do Bento com isso. o Murilo. Não tem batida. Então, é. Porra, mas não deve ser é. É rapper do freestyle mesmo. É, eu sou é, é freestyling quase não styling. É. <laughs> é, eu também sozinho. É, assim. yeah, não não yeah, tem uma batida, né? Yeah. Tô comendo uma comida. Você pode fazer um beatbox você yeah. ah, não tem a, a, do, a do pássaros aí? Uh, pássaros. É a batida, não. Beat. É, não não pode botar no YouTube, não. No YouTube. É, no YouTube gente, quebra? No é. YouTube quebra? Mas eu não sei fazer isso, não. Mas vamos fazer. Não, então, não, aqui, esse aqui é. essa batida a gente pode passar. Bento, tu, tu acha. Essa coisa de comédia, assim. Tu acha que tem que parar de fazer essas piadas é, erradas, assim? Como tu acha? assim? É tipo piadas com, com body shaming. Tomar no cu. Claro, né? Se. Ah, não, é raro, né pô, não, gente, sei lá, né, velho? Cara, não sei, né? Não, as pessoas estão totalmente loucas, cara. Em vez de elas ficarem putas com. Sei lá, cara. Alguma coisa que é pra é, ficar É, que puta. é real. Vai, vem é. Como se o humorista tivesse compromisso de dar exemplo é, social cara, é, é. de como é. se comportar, é. do que falar, entendeu? É triste, velho. O cara tem que fazer você rir. Se você não rir, vaza, irmão. Vai ver TV, vai ver novela, ou sei lá, o que você quiser. Deixa as pessoas curtirem o que elas quiserem, cara. Não é uma reunião da Ku Klux yeah, Klan cara. onde tá todo mundo planejando o próximo hum, queimar a próxima pessoa, entendeu? Aqui. E todo mundo rindo à é, vontade. É, é, é. Sacou? Caralho, é uma porra de um show de humor, cara. É você paga, dele. você senta ali, você gosta ou não. Você repete o show ou não. Você vai embora e segue a sua vida. É simples, é normal. É igual um filme. Eu vejo um filme, tem uma coisa que eu não gosto, não começo um movimento contra o Warner é, ou contra, Caralho, entendeu, eu achei... a Sony essa coisa. Eu simplesmente falo uma bosta esse filme. E é acabou. Simples Saca, agora? É muito mais simples do que eu ficar. Essas pessoas, elas provavelmente são muito vazias. E elas estão pulando na oportunidade de caírem no barco da, da indignação e fazerem parte do time social do bem que elas imaginam que exista na cabeça delas, entendeu? Sim. E que faz parte do time social do bem ser contra qualquer coisa que julgue que é ofensivo ou não... Progressista pros tempos de agora, entendeu? É, o Murilo ele só quis uma confirmação. Você tava ok? As piadas? <laughs> mas, mas eu gostei, caralho. Falou muito legal, porra. Eu vou pegar tudo isso aí, vou não, é, decorar é, pra repetir. Verdade, porque... porra. porra, mano. É porque teve o um bagulho do Anão agora que eu fiquei muito preocupado. Não vai ter piada mais, mano. Porque ah, o Rassum fez o um filme do Anão, o Anão ficou triste, velho. Hum. Porra, aí é fudiu. Mas qual foi, qual foi a, a... Porque eles demonstram... É porque um... Devia ter sido interpretado por um anão ou ele interpreta o, Essa um anão? é uma das reclamações. Essa é uma das? É, uma das. Ah. Que porque é um filme sobre o anão e o Rassum não é anão. Hum. Ah, então, eles queriam um filme do Rassum sem o Rassum, né? Aí aí porra aí aí diminuíram Rassum é uma história eu acho que ele é não ele se apaixona pela mulher e aí esse embate né será que ela vai ficar com ele porque ele é não e aí o anão, e aí fica nessa aí tem várias piadas de não é. aí ela chorou porque foi muito Racista e claro. Se vê chorar por alguém financiar um filme com essa trama horrorosa, <laughs> Esse devia ser o motivo de choro, e não isso, cara. Alguém ter realmente pagado para esse filme ser levantado. Alguém tentou, escrever esse roteiro, falou: Isso é engraçado, vamos fazer assim, cara. Cara, a gente faz o Rassum. De computação gráfica, irmão. É, Aí é, isso, é, a, a galera vai pirar. Isso, o ração anão é, é, é igual o Kiko, criança, é. não é um anão, é um adulto Com é. aquele efeito especial escroto. É, tipo, Caralho, eu não vi qual... o filme, eu não vi o filme. É, não, nem, mas... nem eu, eu vi uma imagem. Assim, mas assim, eu sei que é um filme, é, é, já é, é terceira regravação. Acho que é tipo italiano é, argentino é. que já fez, mas... Então, quando eu fizer um filme sobre um serial killer, eu tenho que chamar o próprio pra interpretar <laughs> um serial killer. chama o Pedrinho. Alô, Pedrinho, tá pintando o personagem. É, Caralho, cara. Caralho. É justamente cara. isso, é atuar, não, não é o que você tá atuando, pô, você tá atuando, playing, é. brincando. Consigo, Caralho, né? cara, é acha saco, cara, as pessoas Caralho. vão achar sarna né? para o ah. é. Murilo é muito educado. Ele vai ficar falando: não, dá pra eu ficar aqui mais cinco é, horas. Murilo, aqui, vamos, vamos lá, pô. não, o show já começou, mas tá é. tranquilo. Pô. Vamos liberar <laughs> o Murilo pro show aí no lugar que ele não sabe direito qual que é. Hilários SP, falei quatro vezes aqui, eu não sei o endereço, né? Sim. Tem botar ah. Google, que é o que eu vou fazer também. <laughs> mas, porra, muito obrigado <laughs> por ter vindo aí, Murilo. Pô, Valeu, pô. Muito obrigado. Muito obrigado, Bento. Agradecer. Se Só quiser não sei agora... Um Pix Show, vou ficar meia hora aqui, trocar uma ideia descompromissadamente. Não precisa nem botar fantasia, pô. Ah, é, porque está aqui mesmo, então você já né O cara não, mas eu venho de fantasia. Eu tô, eu venho de bandana. tô olhando no um espelho aqui praticamente. Eu imitava é, Mion no, no é. piores, eu tenho uma bandana. Eu venho de Mion no piores clipes. Show. Então é isso, galera. Vamos pra casa. Acabou. Obrigado, Murilão. Tchau. Valeu, galera. Tchau. Obrigado. sim brasileira mamão.